atividade do ciclo de palestras previstas para o corrente ano, que abordará o tema O apoio da ONU na estabilização do Haiti. No Salão Nobre encontramos o excelentíssimo senhor general de Exército Renato César Tibau da Costa, presidente do Clube Militar, acompanhado dos excelentíssimos senhores presidentes de conselhos, demais clubes militares, excelentíssimos senhores painelistas e mediadora, e, além disso, ilustríssimos representantes da Universidade Federal Fluminense, além de todos os convidados que nos honram muito com suas presenças. Olha, o painel que apresentaremos hoje é o segundo dos 8 eventos que serão realizados no Clube Militar, atendendo ao previsto na parceria institucional firmada com a Faculdade de Direito da Universidade Federal Fluminense, aqui representada, de fato, com um significativo efetivo de alunos e professores. A todos os presentes, os nossos particulares cumprimentos, e afirmamos que são, de fato, muito bem-vindos à Casa da República, que propugna pela preservação da democracia, da soberania, da unidade nacional e do patriotismo. Como primeiro ato desta cerimônia, cantaremos o Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada, de 1922, e música de Francisco Manuel da Silva, música composta em 1831. Convite para os painelistas, convidamos os painelistas e mediadores, logo após, a ocuparem seus lugares à mesa central. Canto do Hino Nacional. Thank you.
estava forte. Verás que o fim do teu não foge à luta. Nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras línguas do Brasil. Convidamos os excelentíssimos senhores panelistas, embaixador Paulo Cordeiro de Andrade Pinto e general de exército Augusto Heleno Ribeiro Pereira e a ilustríssima senhora mediadora, professora e doutora Mônica Faraguaçu, a ocuparem seus lugares na mesa principal, a fim de darmos início ao painel. Informamos à ilustre plateia que os currículos vitae dos participantes deste painel estão afixados na entrada deste Salão Nobre. Informamos ainda que cada painelista terá até 30 minutos para abordar o tema O apoio da ONU na estabilização do Haiti, sendo um a parte política e outro a parte operacional militar. Imediatamente após essas exposições, será iniciada a fase do debate conduzido pela mediadora. Para os debates, deverá ser obedecida a seguinte sistemática. Primeiro, ao longo das exposições, ou até mesmo dos debates, os interessados em formular perguntas deverão redigi-las em letra de forma, em duas vias, em formulário próprio, e entregá-las às encarregadas de recebê-las, senhoras Isaneide, Janaína e Verônica, que estarão circulando pelo salão, em condições também de fornecer o citado formulário. Imediatamente, as perguntas serão repassadas à mesa dos auxiliares da mediadora, onde serão organizadas, corrigidas se for o caso, filtradas a fim de evitar repetições e entregues à mediadora, que conduzirá os debates. Quando chamados, os debatedores formularão suas perguntas utilizando-se do microfone que estará sendo posto à sua disposição. O Clube Militar, junto com a Universidade Federal Fluminense, idealizou este painel, abordando a importância da ONU na estabilização de um país que, ao longo de sua história, foi marcado por sucessivas revoltas, golpes de Estado, ditadura, gerando instabilidade e insegurança para toda a região. O objetivo é apresentar os aspectos político, operacional, militar e do direito humanitário na estabilização daquele país, com a destacada participação de brasileiros a serviço da ONU e da própria democracia. Dando prosseguimento, então, passamos a palavra à professora e doutora Mônica Faraguaçu. Boa tarde a todos. Muito já foi dito, mas eu gostaria de chamar a atenção sobre certos aspectos colocados aí nessa introdução. Um aspecto é de chamar a atenção para o fato que é um painel, é um evento acadêmico que faz parte de um projeto, cujo projeto não se limita, não tem a pretensão de se limitar a um evento como esse de palestras, de painéis e palestras, mas ele é feito no sentido, faz parte de um projeto cujo objetivo é fortalecer os laços
os vínculos da universidade como um todo, não só a Universidade Federal Fluminense, mas da universidade com o clube militar, sendo o clube militar o representante do setor militar. Então, fazer essa aproximação de modo, inclusive, a motivar os alunos, a academia, os professores, os alunos, a fazerem trabalhos, artigos, dissertações, mestrados, teses, doutorados, trabalhos acadêmicos que envolvam, de alguma forma, a passagem, a presença do setor militar na construção da sociedade brasileira, né? Motivar e criar, inclusive, espaço de livre trânsito dos próprios militares na universidade. Digo isso porque faço parte de uma universidade pública há mais de 20 anos e ainda não vi nenhum trabalho que tenha a presença, de alguma maneira, o setor militar. Né? E é importante que se reconheça, que se identifique o trabalho do militar na construção do país em diversos momentos, tais como, por exemplo, no período da escravidão, a posição dos militares contrária que foi à própria escravidão, coisas que não são acentuadas. Então, o nosso objetivo é um objetivo assim, com dimensões maiores com esse próprio tipo de painel. Eu gostaria também de chamar a atenção para o fato de que, desse feliz encontro, que para mim é um feliz encontro, poder estar aqui, eu já venho aqui assistir algumas palestras há muito tempo, e depois o ano passado, nessa gestão, na gestão do general Tibau, eu pude ter reconhecido, ou ter possibilitar alguma demanda que eu acho que era latente na própria universidade, na própria faculdade, porque do momento que eu coloquei em pauta lá para a faculdade essa possibilidade de fazer o projeto aqui com o Clube Militar, não houve nenhuma resistência. Então, me parece que era algo latente, esperando apenas que alguém pudesse fazer essa ponte. E eu fico muito feliz de poder estar fazendo parte desse trabalho. Em função desse trabalho, eu gostaria de dizer o seguinte, essa casa se identifica como Casa da República e preconiza 4 valores: patriotismo, unidade nacional, soberania e democracia. E eu gostaria de deixar aqui registrado o meu testemunho de que, efetivamente, essa é uma casa democrática. Se não fosse, eu nem poderia estar aqui. Eu não sou parente de militar, e eu coloco e trago aqui as minhas ideias e defendo as minhas ideias de uma certa maneira e nunca fui repreendida nem criticada de nenhuma forma, nem em relação ao conteúdo das próprias ideias, e não são ideias necessariamente convencionais, nunca são, de professores universitários, e mesma forma também, e nunca fui censurada, criticada, coisa que na universidade ou na faculdade de Direito eu já fui várias vezes, tive a minha palavra cerceada de alguma maneira. E para o operador do direito e professor universitário, a liberdade de expressão é como se fosse o ar, né? Então, é importante que se ressalte esse aspecto que aporta essa casa como uma casa de democracia, e eu gostaria, então, de deixar registrado que, efetivamente, é uma casa democrática. Nosso objeto é a missão das Nações Unidas no Haiti, né, de estabilização no Haiti, que foi estabelecida, foi determinada a partir de uma resolução das Nações Unidas, 1542, em 2004, em razão da vacância do cargo deixado pelo então presidente Aristide. E foi fruto de consentimento dado pelo próprio Estado, pelo então presidente que ocupava naquele momento, o presidente Bonifácio Alexandre. E para fazer a devida exposição sobre esse assunto, nós identificamos 2 pessoas que podem realmente contribuir e nos dar grandes ensinamentos a respeito. São grandes brasileiros, importante que se diga isso, nós importamos uma série de ideias, normalmente na Faculdade de Direito, uma série de ideias estrangeiras, mas, infelizmente, a gente não importa o valor, a valorização das figuras, dos símbolos, das instituições
como os estrangeiros fazem. Então, eu gostaria de dizer que eu estou aqui, tenho ao lado aqui grandes brasileiros, porque edificam o nosso país, trabalham por ele, e são, portanto, pessoas da maior qualidade, que eu gostaria de ressaltar. Portanto, nós temos aqui o nosso general, e falo com muito carinho, acho que é importante que se enfatize isso, nós temos aqui o nosso general de exército, general Augusto Heleno Ribeiro Pereira, e o nosso embaixador, Paulo Cordeiro de Andrade Pinto. Falo com ênfase, porque é importante que valorizemos os nossos homens, os nossos personagens, as nossas personalidades, nossos valores, nossas instituições. Então, com muito carinho, com muito respeito, passo a palavra ao nosso general Heleno. Bom, em primeiro lugar, um agradecimento ao general Tibau, ao general Oliveira Souza, pelo convite. A honra de estar dividindo a mesa com a doutora Mônica Paraguaçu e com o embaixador Paulo Cordeiro, que foi meu chefe no Haiti, na época em que eu fui o primeiro comandante da Força Militar da Missão das Nações Unidas para a Estabilização do Haiti, a MINUSTAH. A presença do general Castro, general Bandeira, meus ex-comandantes, e de vários outros companheiros, mas, principalmente, acima de tudo, a presença dos estudantes e professores universitários. Eu estou aqui para falar para vocês, eu não vim aqui para falar para os militares. Os militares já sabem a história que eu vou contar aqui. Eu vim aqui para falar para vocês. E acho fundamental que vocês conheçam alguma coisa de uma missão que vai completar 10 anos em junho de 2014. Né? Uma novidade, eu tenho alguns pins aqui, olímpicos, para distribuir para as perguntas que foram aprovadas aí no filtro, não sei o quê. Quem fizer pergunta, leva um pin olímpico para casa. Né? Bom, é uma bobagemzinha, mas pelo menos dá para justificar a vinda aqui. Bom, eu posso dizer que a oportunidade de falar para um auditório dessa qualidade é rara. E eu não vou levar 30 minutos, prometo que vou levar mais do que isso. Eu tenho muita coisa para dizer, teria 2 horas para falar, mas também não vou levar 2 horas, mas 30 minutos não vou levar mesmo. Pode me levar preso já, porque 30 minutos eu não vou levar mais de 30 minutos. Porque eu quero dividir uma experiência de 1 ano e 3 meses como comandante da Força Militar da MINUSTAH, e o primeiro comandante. Está dando para ouvir? Tá bom, né? Então vamos lá. Pode abrir aí para o modo da apresentação. Tá bom. Então vamos lá. Bom, eu vou procurar seguir esse sumário aí. Não pretendo fazer palestra. Eu acho esse nosso negócio de palestra uma coisa muito formal, muito professoral. Não é o caso. Eu quero ter uma conversa sobre o que eu vivi nesses 15 meses que passei no Haiti. Bom, como o sumário não tem conversa, né? E conversa não tem sumário, já fica registrado aí que não vou seguir nenhum sumário. Eu vou falando aqui e, à medida que as coisas forem acontecendo ali na tela, eu vou comentando. Essas são as missões que a ONU sustenta hoje no mundo, 15 missões de paz. Nem tudo que eu vou falar sobre a ONU aqui é elogio, é coisa boa, vai ter coisa ruim. Mas é preciso entender que a ONU é um organismo indispensável, que não é infalível nem onipotente, mas hoje é um ponto de equilíbrio no mundo. Cada missão de paz envolve uma situação política, econômica e social inédita. Não tem missão de paz igual. Afeta áreas, povos, culturas,
tradições, histórias muito peculiares. Portanto, não há um manual. A ONU tem mania de fazer manual. Eu, quando passei lá nas entrevistas da ONU, me entregaram um caminhão de manual. Se eu tivesse lendo os manuais que a ONU me distribuiu, eu estava até hoje lendo e não tinha assumido o comando da missão. Eu não li os manuais da ONU. Não tem manual de missão de paz. E não é uma tarefa fácil equipar, ou seja, povoar, colocar material e apoiar logisticamente 15 missões em todo o planeta. Então, a missão da ONU é uma missão extremamente difícil. Se nós pararmos para pensar no Haiti e olharmos a sua situação geopolítica, nós vamos ver que o Haiti tem uma situação geográfica privilegiada, ele está numa área turística altamente valorizada, que é o Mar do Caribe, com as costas nortes abertas para o Atlântico, com a parte sul voltada para o Caribe, lá para a América Central, para a Venezuela, para a Colômbia, ao lado de Cuba e a 1.000 quilômetros da Flórida. Não está tão próximo quanto Cuba, mas está muito próximo. Nós vamos voltar a falar sobre esse assunto. E isto aí fez com que o Haiti virasse um porta-aviões de passagem de droga. 10 a 12% da droga consumida nos Estados Unidos passa pelas praias e portos periféricos do Haiti. A história do Haiti explica muita coisa da missão. Talvez poucos se deem conta que o Haiti está exatamente no local onde Colombo anunciou a descoberta da América em 1492, na Isla Espanhola. E que no século XVIII, o Haiti tornou-se a colônia mais próspera da França, exatamente porque produzia, sobretudo, açúcar, que tinha um valor enorme na Europa. Com isso, graças ao trabalho escravo e à divisão social, o Haiti era uma colônia rica, tão rica que não recuperava escravo. O escravo ficava doente, matavam o escravo e compravam outro. A situação demográfica do Haiti em 1789 era essa que está aí, ó, 500 mil negros, 60 mil mestiços e 20 mil brancos, basicamente franceses, senhores feudais. Os ideais da Revolução Francesa e da independência dos Estados Unidos, pela proximidade dos Estados Unidos e pela origem francesa dos senhores escravocratas, chegaram rapidamente ao Haiti e fizeram com que Toussaint Louverture reunisse os escravos, conseguisse revoltá-los e atacar os senhores franceses. Quando ele já tinha morrido, Jean-Jacques Dessalines declara em 1º de janeiro de 1804 a independência do Haiti. A data é de somente importância. O que interessa é o seguinte: em 1804, haver uma abolição da escravatura, a primeira república negra do mundo, quando só em 1861, na Guerra de Secessão, a motivação era a escravatura. 1861. E o Brasil só veio abolir a escravatura em 1888. Vejam a distância no tempo entre esse fato que ameaçou todas as colônias escravocratas da América. Então, foi um feito que balançou a estrutura política das Américas. O reconhecimento da independência haitiana custou caríssimo. Empobreceu o Haiti. Além disso, a queda do açúcar e do café no mercado fez com que o americano, em 1915, diante da situação de empobrecimento flagrante da ilha, resolvesse ocupar o Haiti, o que fez desde 1915 a 1934, por 19 anos, levando ao Haiti uma série de indústrias e incentivando a agricultura, voltada para os interesses americanos. E as indústrias basicamente produziam ou manufatura têxtil ou material de esporte, taco de beisebol, bola de futebol americano. Então, uma indústria totalmente voltada para os Estados Unidos. Quando eles saíram do Haiti em 1934 e deixaram de comprar, começou a se implantar um caos na economia haitiana. Todas as agitações fizeram com que, em 1957, subisse ao poder Papa Doc,
escorado pelos Tonton Macute, que em creole quer dizer bicho papão. Os Tonton Macute foram uma das polícias mais cruéis e despóticas que já se teve conhecimento. Ele durou no poder até morrer, em 1971, e passou o poder para o seu filho, Baby Doc, que também não era flor que se cheia, né? Passou também a régua em muita gente, ficou no poder de 1971 a 1986, roubou para burro, a mulher fugiu levando um monte de dinheiro e ele foi se refugiar na França. Fugiu do país e, a partir daí, sucessivos golpes militares que não duravam mais de 3-4 meses, mas nesse meio termo surge a figura de Jean Bertrand Aristide e o movimento Lavalage, que em creole quer dizer avalanche. Então, esse movimento de avalanche mudou totalmente o cenário político do Haiti, uma vez que o Aristide era uma figura conhecida pelo povo, sobretudo das favelas, que era grande parte da população haitiana nessa época, e é até hoje, e fez com que, em 1990, houvesse a primeira intervenção oficial da ONU no Haiti, com uma missão para garantir a eleição. Eleição essa, que elegeu, em 16 de dezembro de 90, de forma pacífica e democrática, entre aspas, porque a eleição, a votação não era obrigatória e você podia votar várias vezes. Não tinha título de eleitor, não tinha carteira de identidade, não tinha nada. O cara ia saindo de sessão em sessão eleitoral e dava 15 votos para o Aristide, o outro nem saía de casa. Então, esse democrático é uma forçação. Mas vamos considerar que a ONU e a OEA declararam que a eleição foi livre e democrática. E com 67% dessa qualidade de votos, foi eleito o padre esquerdista Jean Bertrand Aristide. O Aristide, que era um, além de padre, era um excelente orador, um mestre na mescla do creole com o francês, arrastou a população pobre do Haiti, que tinha nele a esperança de mudança de situação. E em fevereiro de 91, ele assume o poder. Durou 7 meses como presidente da República, porque em setembro de 91, um golpe militar colocou o general Raul Cedrás no poder. Volta a confusão total na política haitiana e, por conta disso, os Estados Unidos e a ONU não tão ostensivamente, mas os Estados Unidos, decretam um bloqueio econômico que foi catastrófico para o Haiti. A partir do bloqueio econômico, a economia haitiana, que ainda tinha alguma coisa da época que o americano tinha ocupado e alguma coisa da indústria de turismo que tinha sido incentivada pelos Duvalier, acabou de entrar em completo colapso. E, no bojo dessa situação, a ONU decide enviar uma nova missão ao Haiti. Essa missão das Nações Unidas no Haiti, que foi mal recebida, foi praticamente rechaçada, o que levou os Estados Unidos a mobilizar 20 mil marines, em 1994, e praticamente invadiu o Haiti, trouxe o Aristide de volta e colocou-o de novo no poder, faltando um ano para ele completar o mandato. E junto com a volta de Aristide, traz uma nova missão da ONU, essa missão de apoio ao Haiti, que assumiu a situação política do país e tentou reorganizar as coisas. Por ordem dos Estados Unidos, em 1994, o Aristide toma uma decisão que, na minha opinião, foi muito infeliz: extinguir as Forças Armadas. Por quê? Porque, é lógico, as Forças Armadas eram o foco de todos os golpes militares de Estado que aconteceram ao longo do tempo. Então, tiraram o sofá da sala. Quando eu cheguei lá, eu ouvi a seguinte frase: as Forças Armadas haitianas são especialista em coup d'état. Quem não é versado em francês, coup d'état não tem nada de feio, né? É golpe de Estado. Então, as Forças Armadas haitianas eram especialistas em coup d'état. E eram mesmo.
bobeava, eles tomavam o poder. Mas acabar com as Forças Armadas num país soberano, independente, e a partir daí criar uma Polícia Nacional com atribuições de Forças Armadas, até agora não parece que dá certo. Em novembro de 95, é realizada uma eleição e é eleito René Préval, que é amigo bastante chegado ao embaixador Paulo Cordeiro, porque se valeu, muitas vezes, da serenidade, da confiança do embaixador Paulo Cordeiro quando ele voltou a ser candidato. Bom, nessa confusão toda aí, surge esta entidade haitiana, que é uma cópia da mesma entidade cubana, que é o famoso Boat People. Boat People é gente que, no desespero, resolve entrar em qualquer coisa que flutue, desde boia de caminhão até um barco desse tamanho, e atravessar os 1.000 quilômetros para desembarcar na Flórida. Muitos tiveram êxito. Hoje são mais de 1.200.000 haitianos vivendo na Flórida. Quando pegarem um táxi em Miami, não perguntem para o motorista se ele é haitiano, perguntem para ele de onde ele é no Haiti. Ele é haitiano, não é não, embaixador? Ele é haitiano. Pergunta, escuta, onde sou eu no Haiti? É haitiano. Né? Tem, inclusive, quem conhece Miami bem, sabe que tem uma Little Haiti em Miami, que é sol povoada por haitiano. Então, o Boat People é um trauma do americano. O americano mantém a sua guarda costeira, em grande parte, voltada para impedir Boat People haitiano e cubano. Né? Então, a guarda costeira americana, que é a terceira marinha do mundo, tem como maior preocupação Boat People. Bom, essa passagem para a era Préval fez com que a ONU colocasse outra missão no Haiti, uma nova missão. Então, vejam que é a quarta missão antes da MINUSTAH. E com a eleição de Préval, a sua instituição como primeiro mandatário do país, é enviada uma missão que praticamente era canadense para organizar, estruturar, melhorar a Polícia Nacional do Haiti. Em novembro de 2000, Aristides é eleito novamente presidente da República. O Préval tinha sido primeiro-ministro dele, não sei o quê, ele voltou, ganhou a eleição. Uma eleição muito contestada, percentual de comparecimento foi mínimo, cerca de 15%, e o Aristides, logo depois de voltar ao poder, se envolve com droga, corrupção, instala uma gangue a seu serviço dentro das favelas haitianas e chegou a um ponto que um grupo de rebeldes atravessa o Haiti, vindo da República Dominicana, quando chega em Gonaíves, declara que vai invadir Porto Príncipe e o estado de pré-guerra civil fez com que aumentasse muito a pressão das três grandes potências com influência decisiva na história do Haiti, como todos viram até agora, Estados Unidos, França e Canadá, e com a pressão desses três, o Aristide renuncia. Tem muita gente que coloca essa renúncia entre aspas. Não me interessa. Interessa que o Aristide pegou o boné e foi parar com um asilo na África do Sul. E, a partir daí, começa uma nova história no Haiti. No dia que o Aristide partiu, chega ao Haiti uma força de ocupação. Não é uma força de paz. Vejam que eles não estão usando boina azul nem capacete azul. É uma força de tropas. Dos Estados Unidos, Canadá, França e Chile, 3.750 militares reunidos às pressas para exatamente segurar a situação até que a ONU, por meio de uma resolução, instale uma missão de paz. Missão de paz essa que, ao chegar no Haiti, encontrou este panorama. O Haiti é um problema social, político, ecológico, militar e, mais tarde, essa mesma missão de paz foi descobrir que é um problema seríssimo, geofísico, que, de tempo em tempo, uma catástrofe atinge um país que já é mal de recursos, mal economicamente, desestruturado, e, de repente, passa um furacão, vem um terremoto,
uma tromba d'água. Então, é um problema geofísico também. Aí está o Palácio Presidencial antes e depois do terremoto. Alguns aspectos marcantes do Haiti. Eu vou passar rapidamente isso aí, mas é para entenderem o que é a situação da tropa que está no Haiti, de quem está lá realizando outras tarefas. O que se encontra no país é algo que não estava preparado, ninguém está preparado para ver isso que eu vou mostrar aí agora. É um trauma na tropa que chega, é uma situação chocante, que chega a ser deprimente para alguns, a situação do Haiti como país. Primeiro que os dados estatísticos são impressionantes. Né? Eu vou passar rapidinho, não vou entrar em detalhe, que me deram só 30 minutos, se eu for falar de cada um deles. Então aí, ó. Só passar os olhos nisso aí, o cara já se assusta, né? É um troço horroroso, é pior do que o time do Flamengo hoje. Né? Então, um troço assustador. Né? Então, o primeiro grande impacto é quando a gente lê os dados. Pô, não é possível. Isso aí não é verdade. Né? Eu sou Flamengo, hein? Estou falando do Flamengo porque eu sou Flamengo. Uma pobreza generalizada. Todos esses haitianos moravam neste barraco. Todos moravam neste barraco. Dormem por rodízio. Dormem por rodízio. Ausência de serviço básico, começar por água, esgoto. Né? Isso aí, ó, falta de água potável. Né? Isso é o famoso biscoito de terra que é vendido nas ruas haitianas. É de terra, biscoito de terra. Não leva farinha, não leva manteiga, não é terra. Uma higiene precaríssima. Isso aí é uma área que a tropa brasileira apelidou de cozinha do inferno. Por que cozinha do inferno? Porque isso aqui é uma feira que vende uma série de alimentos aí. E a água que é usada para cozinhar peixe, frango, não sei o quê, é esta aguinha aqui, ó. E passa aqui, ó, tá? Então, esta é a cozinha do inferno. E eu vi membros da Minustah com fome comendo em troço daí. O cara é um forte, né? Não é só o sertanejo que é um forte. O cara que come um troço desse aí é um forte. Essa é uma foto interessante. Esse aqui é o Coronel Fernando, que hoje é general de divisão, presidente da Comissão de Esporte Militar do Brasil. Na época, ele era o chefe de operações do segundo contingente. E nós fomos tirar esse monturo de lixo de Belé, não só por uma questão de humanidade, mas também porque senão, com esse lixo, não passa a operação, não passa carro blindado, não passa nada. Nós tiramos mais de 3 mil caminhões de lixo de Belé. E eu tinha dito para o Fernando, quando vocês tiraram, que eles chegaram no segundo contingente, eu já estava macaco velho de tirar lixo. Aí eu falei, Fernando, quando vocês tirarem o lixo de Belé, vai ser uma passeata dos porcos. Pô, general, o que é isso? Passeata de porco? Falei, vai, porque isso aí é a comida dos porcos. Na hora que tirar a comida, eles vão protestar. E ele, olha a cara dele, é que ele viu que era verdade a passeata. Aqui a passeata, os porquinhos já passaram aqui na frente. Os porquinhos iam na frente, os maiores atrás. Uma passeata de porco, né? Em protesto contra a retirada do lixo. O hábito da violência, problemas são resolvidos, como diz o Massaranduba, na porrada. Tem outro meio de resolver problema, é na violência. Isso aqui, ó, Operação Bagdá. Cheguei lá em pleno curso da Operação Bagdá. Quem era desafeto, botava um pneu na cabeça, tocava fogo no pneu, o cara morria debaixo da chama do pneu. Isso aí é todo mundo subindo para fazer uma laje. Ó. Vai cair a laje, né? Porque olha a quantidade de gente que vai subir nessa laje. Será que precisa tanta gente? É porque o emprego é muito escasso e é barato. O cara ganha $1 por dia, vale a pena ter um monte de empregado. Um péssimo sistema rodoviário, péssimo é uma coisa elogiosa, que as estradas haitianas, com meia hora de chuva, elas ficavam assim, ó. Não tinha outro meio de deslocamento no Haiti que não fosse helicóptero. Qualquer outro meio era para não chegar. E o país é do tamanho de Alagoas. Uma devastação ambiental flagrante, só de sobrevoar. Quando a gente vinha para pousar em Porto Príncipe, normalmente a rota de entrada era pela República Dominicana. A gente olhava, a República Dominicana era verdinha. Quando chegava no Haiti, ia virando tudo assim, ó. Era tudo cor de concreto e os morros completamente carecas.
Por quê? Principal fonte de energia do país, carvão. Transporte público caótico, isso aí é o famoso tap-tap. Tem de todos os tipos. Esse aí é muito bacana. Esse tem música dentro, né? Tem ventilador. Esse é o top do tap-tap. Mulheres camelôs que sustentam as famílias com escambo e ganhando meio dólar por dia, mas conseguem manter as crianças haitianas de Porto Príncipe sem aspecto de criança subnutrida. Os médicos dizem que eles têm deficiência de nutrição, fazendo exame mais aprofundado. Mas no olho, as crianças são muito bonitas. Capacidade de reunir, ninguém faz nada. Ninguém tem emprego. Então, reunir para manifestação, manif, como falam os franceses, é mole. Se apitar na rua, já junta uns 50. Se der tiro na rua, mais de 500. Se pegar um megafone e anunciar que vai fazer uma manif, junta isso aí. Né? É mole. Pontos positivos. Está ali rubro-negro para... Amor à arte. Eles têm uma capacidade enorme de trabalhar com a famosa arte naif. Há vários pintores haitianos que ganham a vida na Europa, patrocinados. E nas ruas a gente vê muitas exposições de pintura com coisas muito bonitas em termos de combinação de cores. Isso é outro ponto muito interessante, que quem é observador, no primeiro dia que está percorrendo as ruas haitianas, que vem com aquela imagem, com aquela ideia da miséria e percebe que a população anda muito bem vestida. O branco é branco, as roupas são passadas sem ter água e sem ter ferro, sem ter eletricidade. Então, é um fenômeno. A capacidade que eles têm de resistir a demonstrar a miséria. Então, essa população é miserável, mas olhem as camisetas, são brancas, estão passadas, e eles não andam sem camisa, não andam sem sapato. É uma coisa incrível isso aí para a situação de pobreza do país. Vejam que no dia do terremoto, a população está vestida corretamente. No dia do terremoto. O grande valor dado à educação das crianças, e outra coisa que chama atenção nas ruas haitianas, é a diversidade, o colorido e a beleza dos uniformes das escolas. Os uniformes são lindos. Olha só. As meninas vão para a escola todo dia com esses pendurucais. A grande beleza natural do país. Eu já falei sobre a localização geográfica privilegiada. Eles têm o mar e montanha muito próximo e lindas praias. Isso é um resort no norte do Haiti que é frequentado por americanos que não sabem que estão indo para o Haiti, estão pensando que vão para a Isla Espanhola, pegam um transatlântico em Miami, aportam no resort, vão embora sem saber que estiveram no Haiti. Se falar que estão no Haiti, eles vão correr todos para dentro do iate. Ah, meu Deus, aqui tem AIDS, tem cólera, tem não sei o quê. Não sabem que estão no Haiti. Um alto grau de misticismo, conversamos isso hoje na hora do almoço. Esse misticismo do Haiti, ele segura muita coisa. É inspirado nesse misticismo que se pode explicar a ausência de suicídios no meio dessa miséria. Não tem suicídio no Haiti. Pode procurar no jornal, não tem suicídio no país. Uma resignação enorme ao sofrimento. Pelo misticismo, pela crença religiosa, é uma mistura de religiões. Hoje o Haiti está crescendo muito o público evangélico. Mas os católicos e o voodoo, a brincadeira corrente lá, é que tem 30% de evangélicos, 70% de católicos e 100% de voodoo. Todo mundo acredita no voodoo. O voodoo é extremamente escondido. Não tem sessão de voodoo para ir lá. O cara vai lá de turista, eu quero ver voodoo. Não vai ver. Se for ver, é mentira. Bom, onde é que entra o Brasil nessa história? A ligação do Brasil com o Haiti, até a Minustah, era esta aí. Ó. O haitiano é fanático pelo futebol brasileiro. Mais do que nós. Vocês vão falar assim, ah, o cara está maluco. Não, é mais do que nós. No dia que tem jogo do Brasil, que aparece de haitiano, aparecem alguns argentinos, alguns caras de camisa da Argentina. O que aparece de haitiano de camisa do Brasil, enfeitam as ruas, torcem como a torcida brasileira não torce. Sabem o nome de todo mundo da seleção brasileira. Eu tive a oportunidade de ser o comandante da força quando houve o jogo Brasil e Haiti lá. Eu fui contra, fui voto vencido, recebi ordem para fazer o jogo. Graças à sorte do então presidente brasileiro, o jogo não aconteceu nada de errado. O jogo foi um sucesso. Tinha tudo para dar errado. E foi um sucesso. E o fanatismo desses caras pelo futebol brasileiro é uma coisa impressionante. Então, era isto aí, a ligação nossa.
E a afinidade cultural, que não era muito explícita, algumas pessoas conheciam, os mais estudiosos, entre o vudu, candomblé e outros traços da cultura afro, naturalmente. Então, a Minustah chega no Haiti em 30 de junho de 2004. Eu cheguei um mês antes, recebi o comando do general americano, fez uma passagem primorosa para mim, e no dia 30 de junho eu assumi o comando da operação. A partir daquele dia, eu era a autoridade militar no Haiti, em termos de Nações Unidas. O Conselho de Segurança, que criou a Minustah com a Resolução 1542, estabeleceu três grandes metas para essa missão. Criar um ambiente seguro e estável. Trabalhar pela preservação, estabelecimento, preservação, criação, sei lá, qualquer coisa de direitos humanos que era zero. E proporcionar um processo político que chegasse a eleições livres, transparentes e democráticas. O ambiente seguro e estável era preponderante, porque sem um ambiente seguro e estável, nada disso aqui pode acontecer. Se eu não tiver uma situação mínima de segurança pública, de tranquilidade, o resto não vai acontecer. Então, a Minustah era uma missão, isso a imprensa brasileira comeu mosca há longo tempo. Era uma missão desde a primeira resolução de capítulo 7. Não dá para explicar aqui o que é capítulo 6 e capítulo 7. Peguem a carta das Nações Unidas que está lá. Capítulo 6 é turma do deixa disso. Pega, ó, pô, vem cá, vamos conversar, senta aqui, não sei o quê. Capítulo 7 é bico na canela, entendeu? Tem qualquer sintoma de violência, eu posso reagir antes, claro, na medida correta, mas eu tenho autorização para reagir com violência. E a missão, a Minustah, era regida pelo capítulo 7. O emprego consciente, o emprego, vamos dizer, moderado, mas autorizado da força, com caráter de imposição da paz. É uma missão de peace enforcement até hoje. E uma coisa que a ONU não aceita, mas que, na minha opinião, e outra coisa, o que eu estou dizendo aqui não é opinião do Exército Brasileiro, não é opinião do Clube Militar, não é opinião da faculdade, da Universidade Federal Fluminense, é minha, pessoal intransferível, eu assumo. Então, esta missão, para mim, é uma missão de reconstrução da paz. Pela situação do Haiti, a missão era uma missão de peace building, era para construir um país. Ainda que o Haiti fosse uma nação independente, soberana, a missão era totalmente voltada para a reconstrução de um país. Esses objetivos estratégicos foram traçados pelo meu Estado-Maior, que no início da missão não tinha nada. Então, essas foram os objetivos estratégicos foram distribuídos para todos os contingentes que chegavam ao Haiti, contingentes militares. Reconstruir as instituições nacionais, garantir a estabilidade política, retomar o desenvolvimento, proporcionar à população uma rotina de vida normal, realizar no prazo máximo de 2 anos eleições livres e garantir a governabilidade de quem fosse ganhar as eleições, que a gente não sabia quem era. Tudo isso aí tem um objetivo central, que é este aí: conquistar o respeito e a confiança da população. Sem isso, não funciona missão de paz. E isto está sempre no fio da navalha. Qualquer incidentezinho e esse troço desmorona. Então, isto é muito difícil. É o que hoje os próprios americanos chamam de conquistar corações e mentes. Claro que eles não copiaram isso do Haiti. Isso foi uma coisa que foi colocada na imprensa do mundo inteiro e, pouco a pouco, foi se convencendo o establishment de guerra do mundo, que hoje a guerra assimétrica, a guerra de quarta geração, inclui isso aí, a conquista de corações e mentes. Senão a guerra não termina. As guerras que o americano está travando hoje, ele não consegue terminar. Porque não tem conquista de coração e mente, então não termina. O cara sai, mas não termina. Ele sai da briga e a briga vai continuar. Esse é outro ponto muito importante que também a imprensa, até hoje, custa para entender. A Minustah não é uma missão brasileira.
A MINUSTAH é uma missão de paz da Organização das Nações Unidas. O contingente brasileiro é apenas o mais numeroso e atua na área mais crítica do país, que é a capital. Mas a missão não é brasileira. Eram 14 contingentes de 14 países diferentes, comandados, no caso, por mim, no início da missão, e por todos os outros generais brasileiros, que essa é uma característica ímpar dessa missão de paz. Só generais brasileiros comandaram a força militar. Não aconteceu isso em nenhuma outra missão. Um dos grandes responsáveis por isso é o general Castro, que na época era o representante do Brasil na Organização das Nações Unidas, que brigou muito pela permanência do general brasileiro como comandante da Força de Paz. E os principais responsáveis por esse ambiente seguro e estável eram a Força Militar, que chegou a ter cerca de 10 mil militares e hoje está quantificada em 6.685. Nunca ninguém me explicou esses números da ONU. Eu acho que algum artilheiro, algum engenheiro que faz essa conta, fosse cavalaria, era 6.900, era 7.000, 6.685. A Polícia das Nações Unidas era 2.607. Eu, quando cheguei lá, eram 1.902. Eu falei, vem cá, esses dois aí, que é um homem de ferro e uma grave. Porra, 1.902? Por que demorou 1.900? Né? É o super-homem? Nunca entendi essas contas. Mas fazem lá nas Nações Unidas. Eu acho que é com aquela tabela inglesa, quando passa para a tabela normal, começa a dar distorção. E a Polícia Nacional do Haiti, que eu arredondei para 10 mil, porque até hoje não se sabe quantos caras tem na Polícia Nacional do Haiti. Hoje deve ter mais ou menos 10 mil. É uma esculhambação tão grande, até hoje, eu garanto que é uma grande esculhambação. Melhorou muito, mas ainda é uma grande esculhambação. Eu não vou entrar em organograma da missão, só para mostrar o seguinte, uma missão de paz, essa é a Força Militar. Tem um monte de outros organismos que trabalham junto com a Força Militar, que são encarregados daqueles outros dois braços que são fundamentais. Podem ver que aquilo ali, ó, envolve toda aquela outra parte que eu falei de direitos humanos e o projeto político da missão. Os nossos principais desafios eram um efetivo muito inferior ao que tinha sido previsto. É difícil povoar a missão de paz. Eu só consegui ter o efetivo previsto em novembro de 2004. A missão tinha começado em junho e a missão foi se arrastando, recebendo gente, até ter um efetivo próximo do efetivo previsto em novembro de 2004. Tínhamos que enfrentar dois grupos fortemente armados, os ex-militares e os, junto com os rebeldes que tinham vindo para depor o Aristides e depois ficaram na Rua da Amargura, e as gangues de Chimé, com muitas crianças bandido. Tá? Bora lá, só que lá no Haiti não tinha negócio de maioridade penal. Você dá para fazer outra palestra sobre maioridade penal. Mas vamos lá. O primeiro grande objetivo nosso foi pacificar esta favela de Belé, uma favela politicamente muito visada. Primeiro que ela tinha sido um bairro de classe média, tanto é que dentro da favela tinha catedral, tinha uma outra igreja, tinha escolas e, principalmente, ao lado da favela estava o Palácio Presidencial. Então, dois tiros na favela, o presidente da República ligava para mim. Bom, general! Pois não, presidente? Teve tiro na favela. Porra, teve tiro na favela, e daí? Pô, né? Então, todo dia eu tinha alguém dando... E a embaixada americana, que ficava, embaixadora mais ou menos por aqui, né? Embaixada americana? Hein, embaixador? Era mais ou menos aqui, né? Para cá, né? A embaixada americana também. Qualquer coisa que acontecia, era o caos. Qualquer tiro na favela de Belé, o embaixador americano entrava em pânico. Então, a favela de Belé ganhou uma conotação de prioridade, porque ela estava no centro da cidade, no centro de Porto Príncipe. E Cité Soleil, que é uma outra, tem várias outras favelas, mas as duas visadas eram Belé e Cité Soleil. Cité Soleil que talvez fosse o maior aglomerado de pobreza do mundo. As ações contra a tropa brasileira, a partir de novembro de 2004, com o fortalecimento das gangues, começaram a acontecer de dois em dois dias, de forma violenta, com troca de tiros. Demos muita sorte de não perder ninguém. Foi sorte e inabilidade dos bandidos haitianos.
Os desastres naturais, já comentei que nós não estávamos preparados, e nós tivemos em setembro de 2004 uma enchente na cidade de Gonaí, que tinha 250 mil habitantes, sem nenhuma casa que pudesse receber essa denominação, era tudo barraco. Então foram 250 mil desabrigados em 8 horas, nós tivemos que transferir todo o esforço da missão para Gonaíves, inclusive tivemos lá 40 partos em um mês, feitos sem sala de parto, sem nada, era uma médica uruguaia, que eu fui assistir uma cesariana, aí ela me convidou, né? Eu fui lá visitar, ela me convidou, disse, não, eu vou fazer um parto agora, uma cesariana, cesariana você tem sala? Não, é uma sala que a gente bota a mulher lá, ela cheira éter, aí desmaia, eu abro. Ah, tá bom, vou ver. Porra. Entrei lá todo, general, corre. Mulher cheirou, ah, ela pum, abriu, voou sangue para todo lado, eu saí que eu ia desmaiar, né? Ia pagar um micaço sem tamanho. General, comandante da missão, desmaiado que viu sangue. Mas é um troço que ele não está acostumado, é um susto danado. Então, era assim que funcionava o hospital. O hospital era na rua lá, olha, em Goraí, no meio da rua. Garantir no prazo de 20 meses realização de eleições. Essa era a eleição quando escurecia. Olha a cédula eleitoral, quantos candidatos tinha. Respeitar os direitos humanos. Instalar pontos fortes dentro da favela. Isso foi uma decisão tomada que teve um êxito enorme. Isso é o embrião das UPPs. O Viva Rio esteve lá 3 vezes e trouxe a ideia para cá, e é o embrião das UPPs. A partir desses pontos fortes, patrulhamento e ação humanitária. Naquela ideia de conquistar a população. Assistência religiosa, ações nas escolas, isso com o tempo foi aumentando. E nós começamos a levar gente nos contingentes, capaz de fazer até papel de se vestir de palhaço e para as escolas fazer exibição de palhaço, não sei o quê. Foi uma evolução da missão, uma coisa bem brasileira. Distribuição de material escolar, presença em asilo, em orfanato, distribuição de comida. Distribuição de comida no Haiti tinha que montar uma baita segurança, senão era tudo saqueado. E isso era um problema seríssimo. Este, para mim, é o grande pecado das missões de paz das Nações Unidas. Eles não têm um escritório de missão de paz capaz de conduzir, de gerenciar e fazer funcionar projetos de desenvolvimento do país. Está chegando lá o Coronel Barroso Magno. Grande atuação no Haiti. Grande pacificador de Cité Soleil, né, Barroso? Bom, e nós tivemos que usar a engenharia militar para melhorar a infraestrutura do país. A missão da engenharia militar não era essa. A missão da engenharia militar era trabalhar em proveito dos contingentes militares e foi desviado totalmente para trabalhar em proveito da população. Perfurando poços d'água, esse slide eu considero sensacional, pela cara da mãe, pela expressão da criança, que eu tenho certeza que era o primeiro banho decente que ela tomava na vida. Né? Pavimentação de ruas, desobstrução de vias públicas. Quem tem ideia do que é lixo, faça uma nova ideia a partir dessa imagem aí. Né? Tá bom. Olha aqui. Isto aí é o lixo do Haiti. Este é o lixo que nós tínhamos que tirar das ruas, usando tudo que eu tinha direito. Caminhões da engenharia brasileira, da engenharia chilena e equatoriana. Eu só peguei um pedacinho de tempo lá com a engenharia brasileira, chegou só no final do segundo contingente. Então, isto aí, eles eram capazes de produzir, né? Assim, isso não é lixo de 3 anos. Dizem que uma das maneiras de medir o grau de desenvolvimento de uma sociedade é lixo. Eu discordo totalmente. Pela quantidade de lixo que o Haiti produz, discordo totalmente. Isso aí era produzido em 2 meses. Não é 3 anos de lixo, não. Remoção de carcaças, centenas de carcaças na rua, reconstrução de prédio público. E se nós fizéssemos uma curva para demonstrar a situação da evolução do ambiente seguro e estável, nós teríamos seguramente esta figura aí. A missão começa com a MIF
em março de 2004, logo depois de uma fuga da prisão, que quando houve a confusão grande em Porto Príncipe, o pessoal abriu a prisão e os bandidos fugiram todos. Então, aqui na Operação Bagdá, os bandidos estavam soltos. Aqui começa a Minustah. Nós começamos numa situação razoável, não boa, mas pelo menos a gente conseguia ter um mínimo de segurança, e a partir daqui nós entramos numa descendente, exatamente porque um dos contingentes trabalhou muito mal, e Cité Soleil virou um reduto bastante fortificado de bandidos, e nós em janeiro de 2005 estávamos numa situação muito ruim de segurança, cerca de 200 sequestros por mês, muita assalto em supermercados, os poucos que existiam, muito tiroteio no meio da rua, e a partir daí, contingentes melhor preparados e a gente conhecendo melhor a situação, nós fomos primeiro pacificando Bel Air, em seguida a pacificação de Bel Air, Cité Militar, não sei o quê, proporcionou a condição de fazer eleições. Aí chegou o contingente lá do Coronel Barroso Magno, me deram uma limpada em Cité Soleil, Massaranduba, mas limparam Cité Soleil. E aí, com a estabilização do país, houve um processo de desenvolvimento nítido, onde o Haiti melhorou muito aqueles índices. Houve um progresso bastante notório no Haiti. Quem ia ao Haiti percebia nitidamente a diferença. Só que, a partir do terremoto e dessas duas fugas de prisão, esta foi de dentro para fora, a polícia haitiana soltou os presos, e esta aqui foi por conta do terremoto. A prisão ruiu. Quando o cara olhou e falou, porra, engano, não tem mais grade, não tem mais nada, vamos embora. Né? Foi embora. Situação em 12 de janeiro de 2010, antes do terremoto. Ausência de violência política, segurança pública restaurada, um índice de homicídio melhor que Rio de Janeiro, São Paulo, muito melhor que Maceió, que é 95 por 100 mil. Liberdade de imprensa. A imprensa haitiana é surpreendentemente boa. Boa imprensa, mas surpreendentemente boa, de qualidade. Uma economia em crescimento que, em 2010, naufraga por causa do terremoto. Uma reconfiguração da Minustah, fortalecimento do segmento policial e retirada de parte do segmento militar. E a polícia do Haiti chegando a 9.700 policiais. O relatório do secretário-geral da ONU diz que tem uma razão substancial para acreditar que o Haiti está andando para frente e que vai conseguir um futuro de desenvolvimento pacífico. E as Nações Unidas podem dizer que estão trabalhando ativamente no processo de estabilização. O terremoto, que foi 7.3 na escala Richter, em 12 de janeiro de 2010, exatamente às 16 horas e 53 minutos, que durou 35 segundos, causou nada mais, nada menos que 650 mil feridos. E, ali está errado, 650 mil feridos e mais de 8 mil mortos. Espera aí, eu confundi aqui as coisas, me desculpe. Está aqui, ó. 1 milhão e 300 mil haitianos foram parar em campings, em abrigos. Eles que já moravam em barracas da pior qualidade, partiram para tendas improvisadas. A mobilização do exército americano foi incrível. Eles chegaram em 48 a 72 horas em território haitiano, atuaram junto com a Minustah. Houve uma fofocada que o americano ia assumir a missão, não sei o quê. Não foi nada disso. Eles têm uma capacidade de mobilização invejável. Não é à toa que são a maior potência do mundo, não é à toa que são o melhor exército do mundo. Em 48 horas botaram 10 mil caras no Haiti. E não é fácil. E ajeitaram muita coisa. Algumas inabilidades naturais deles, né? Como lançar comida de avião, aí o nego quase morreu para pegar comida. Então, algumas inabilidades, mas foi uma grande demonstração de mobilização. E 500 mil abandonaram Porto Príncipe e partiram em direção a nada, porque não tinham apoio de nada. E, em seguida,
para completar o terremoto, uma epidemia de cólera com mais de 600 mil contaminados e que hoje chega a 8 mil mortes. Hoje está mais ou menos sob controle. Não vou entrar em detalhes sobre o pós-terremoto. Depois, nas perguntas, se quiser, a gente conversa alguma coisa. Se, a verdade é a seguinte, se não fosse a presença da Minustah, o Haiti teria mergulhado, naquela época, numa guerra civil de consequências impensáveis, provavelmente trágicas, pela violência da população, pelo que eles tinham de arma e pelo que mostra a história do Haiti. A retirada das tropas, que de vez em quando é anunciada e de vez em quando é cobrada, e que muita gente acha que está na hora do Brasil sair, eu também acho, só que se o Brasil sair, tem que botar alguém no lugar. Não pode sair pura e simplesmente, já tchau. Polícia Nacional do Haiti assume. Não vai assumir. Se sair, vai degradar a situação de segurança e vai acontecer o que aconteceu nas outras missões. A missão vai ser mal sucedida. O Haiti provou que uma força de paz, sob a égide da ONU, convenientemente preparada, é capaz de conquistar corações e mentes pela associação das operações militares com projetos de infraestrutura e ações humanitárias que modifiquem a vida da população. Obrigado. Alô. Nós passamos a palavra agora ao embaixador Paulo Cordeiro. Ei. Alô? Eu ia dizer assim, tão rápido assim, né? Eu primeiro queria agradecer ao Clube Militar, ao General Tibau, em nome dele a todos os presentes, e ao General Heleno por ter feito uma apresentação tão brilhante. Eu estava aqui pensando, senhora professora, dizendo o que é que eu vou falar depois disso. Né? E me lembrei de um filme de Orson Welles, que ele filma um jangadeiro saindo de Fortaleza e chegando ao Rio de Janeiro. O nome do filme é That's All True. E quer dizer, é tudo verdade. Então, tudo que o general Heleno mostrou aí é verdade. A única inverdade que ele falou é que eu era o chefe dele no Haiti. Né? Na verdade, ele era subordinado ao representante especial do secretário-geral da ONU. E eu cheguei um ano depois dele, na verdade, um ano e quatro dias, para ser o embaixador do Brasil. Antes de ir para o Haiti, eu trabalhei como diretor de um centro de estudos estratégicos da SAI, e antes disso, num dado momento, num grupo de trabalho interministerial para o retorno do Brasil às forças de paz da ONU. Nós temos aqui o general Manuel Castro, que serviu na Força do Brasil no Sinai, 65, 66. Depois do Sinai, o Brasil deixou as Forças de Paz da ONU. Nós só voltamos quando outro general brasileiro, o general Péricles, se não me engano, foi para uma força na Namíbia. E havia uma reflexão no tempo do governo do presidente Itamar, do Itamaraty, do Ministério, então Ministério do Exército, do Ministério da Marinha, Ministério da Aeronáutica, o Estado-Maior das Forças Armadas, para o Brasil retornar às Forças de Paz. Isso é importante porque tudo isso que o general Heleno falou é parte de uma ação internacional do Brasil. E como uma ação internacional do Brasil, ela é uma ação pensada, é uma ação refletida daquilo que o Brasil quer ser no mundo. Então, os senhores e senhoras, eu estou falando mais para os jovens estudantes aqui presentes, que são o futuro do Brasil, e os cidadãos brasileiros, vocês têm que pensar isso. Não é? Onde é que nós nos situamos no mundo? E o que é que a gente quer fazer para que esse mundo seja melhor?
A Constituição Brasileira de 88, no seu capítulo 4, já que vocês são estudantes de Direito, eu não fui formado em Direito, eu sou um ex-estudante de Engenharia, formado em História, que foi para o Rio Branco por falta de opções na vida. A minha mulher me disse, para de ser professor, ganhe um pouco mais de dinheiro. Passe no concurso. Aí eu disse, sim, senhora, e passei. Né? Mas o nosso capítulo 4 diz que o Brasil defenderá a paz, que o Brasil promoverá os direitos humanos. E isso são duas diretrizes muito complicadas de fazer. Porque quando a gente vai defender a paz, muitas vezes nós temos que usar a força. E ao usar a força, muitas vezes nós passamos por cima dos direitos daqueles que estão na frente da gente. Ao mesmo tempo, a própria olhar do Brasil, porque tem uma outra diretriz, que nós respeitaremos, não nos imiscuiremos nos assuntos internos de outros estados. Eu não posso olhar o que está acontecendo, por exemplo, hoje na República Popular da China, não é? Que ainda não é a democracia completa, e dizer, não, não é a democracia, não vou tratar com eles. Então, essas três diretrizes, e mais uma outra situação, aquela de que em 1945, o Brasil assinou um tratado chamado Carta das Nações Unidas. Então, a Carta das Nações Unidas é um tratado. É um tratado no qual todos os seus membros, né, acordaram em fazer certas ações para evitar a situação anterior, que foi a Segunda Guerra Mundial. E uma experiência anterior, depois da Primeira Guerra Mundial, que foi a Liga das Nações. Uma tentativa muito imperfeita de fazer a paz. A Liga das Nações não tinha essa ideia de que nós temos hoje das forças de manutenção da paz. A própria Carta da ONU não tem, em nenhum dos seus artigos, a previsão de uma força de paz. Ela tem uma previsão de uma ação conjunta dos estados para impor a paz. Não é? Nós temos lá em Nova York uma coisa que está na prateleira, que é um estado maior conjunto da ONU, porque a ideia em 1945 era, se alguém transgredir a paz, como a Alemanha ou o Japão fez, as forças militares das Nações Unidas vão se juntar e vão derrotar aquele agressor. Logo depois da Segunda Guerra Mundial, nós tivemos uma coisa que ninguém esperava, que foi a Guerra Fria, o grande enfrentamento entre os Estados Unidos e a União Soviética. E isso impossibilitou, na realidade, a ideia inicial da ONU de usar as forças armadas dos seus países para impor a paz. Nós tivemos uma guerra, a Guerra da Coreia, na qual os Estados Unidos e alguns outros países, como o Canadá, a Colômbia, a Turquia, lutaram contra a Coreia do Norte, apoiada pela União Soviética e pela China, mas isso foi um cochilo dos delegados soviéticos nas Nações Unidas, porque eles eram membros do Conselho de Segurança, e como membros permanentes do Conselho, eles tinham o direito a veto. E então os Estados Unidos passaram para a Assembleia Geral, conseguiram uma resolução chamada Unidos pela Paz, United for Peace, criaram e deram à Força Armada Americana uma roupagem de ONU e nós tivemos guerra de 3 ou 4 anos, quase chegamos à beira da guerra nuclear e até hoje a situação está lá na Coreia, onde não há uma paz entre as Nações Unidas e um dos seus Estados-membros, que é a Coreia do Norte, né? Há apenas um armistício. Por que é que eu estou falando isso? Não tem nada a ver com Haiti, né? O embaixador Paulo Cordeiro está nos enrolando. Mas isso é apenas para que a gente pense os limites da força de paz. Um canadense ganhou um prêmio Nobel
em 1957, por ter, segundo eles, vislumbrado a questão, que foi exatamente o envio, né, dessa força para o Sinai. Mas antes, o general Castro sabe disso, nós temos forças de paz ou missões de paz. Antes da força de paz, nós tivemos uma em 1948, entre a fronteira da Índia com o Paquistão, na Caxemira, e nós tivemos uma missão muitíssimo pouco conhecida, que foram brasileiros, para a Grécia, na Guerra Civil Grega. Mas esses elementos históricos, essa dificuldade de fazer com que os países membros das Nações Unidas tomem decisões que sejam absolutamente, digamos, consensuais, é que leva aos defeitos das missões de paz. Um dos problemas que eu tinha no Haiti é que todos que chegavam lá olhavam aquilo que o general Heleno mostrou, a miséria, a falta de saneamento, a imensa diferença de poder aquisitivo entre as classes sociais. Nós temos um bairro onde eu vivia, chamado Petionville, e tem mansões extraordinárias. Existe um grupo de haitianos que vive como poucos brasileiros podem sonhar. A família que tinha a concessão do porto, né, tinha uma praia de 4 quilômetros, porque no Haiti, ao contrário do Brasil, as praias não são de propriedade do Estado, da União, no caso, praia, terreno de marinha. São como nos Estados Unidos, privados. Então, tinha uma senhora que era herdeira desse porto, que tinha uma casa de praia onde ela não usava nem toalhas, nem esteiras. Ela colocava tapetes persas para sentar antes de ir para o mar. Então, essa é uma mostra dessa imensa divisão que há dentro da sociedade haitiana. Um outro problema da sociedade haitiana é aquilo que o general Heleno mostrou para vocês, 10 milhões de habitantes. Mas o Haiti já teve, há pouco menos de 15 anos, 6 milhões. A cidade de Porto Príncipe, que é uma imensa conurbação de 3 milhões de habitantes, ela tinha, quando o Papa Doc assumiu, 250 mil. Aliás, um centro muito decente, se não tivesse esse influxo de milhões de pessoas. Porque no tempo do Papa Doc, os haitianos não tinham liberdade de movimento. Havia em cada entrada da cidade uma barreira onde o camponês simplesmente não podia entrar na cidade, voltava. Portanto, não tinha favela. As pessoas viviam no interior, numa imensa, né, fazenda do qual eles não eram proprietários. E naquele mapa ali que eu pedi que se mantivesse, em 1960, houve um fenômeno que dá para explicar muita coisa. General Heleno falou que do lado da fronteira da República Dominicana, tudo é verde. Do lado do Haiti, praticamente as florestas foram derrubadas. Por quê? Porque em 1957, quando François Duvalier assumiu o poder, ele tomou a si, e ele era uma personalidade extremamente interessante. Ele era um médico que tinha trabalhado para o serviço de saúde imposto ou colocado no Haiti pela ocupação americana. E ele era considerado por todos como um excelente médico, um bom médico. Daí Papa Doc, o médico nosso paizinho. Mas ao assumir, ele foi conquistado pela sede do poder. Ele fez um pacto com os voduístes e ele começou, para se manter no poder, sendo um homem de pele muito escura, a perseguir os mulatos, que tinham sido aqueles que tinham governado o Haiti do início do século XIX até a subida dele. E ele, para se manter no poder, ele expulsou a classe média.
Há um fenômeno paralelo no tempo, mas muito próximo, que é chamada Revolução Tranquila no Quebec. É quando um grande número de profissionais liberais, imaginem, a Escola de Agronomia de Porto Príncipe recebia franceses e canadenses para fazer o seu mestrado em agricultura tropical, dada a qualidade daquela escola. Ele simplesmente expulsou a classe média. Então, em 1960, nós temos duas curvas. É a curva da caída, quase uma reta, da miséria no Haiti e a curva de ascensão da República Dominicana. Porque em 1960, nós tínhamos praticamente um nível de desenvolvimento igual nos dois países. Nós tivemos um ditador mau, terrível, mas muito eficaz enquanto ditador, porque morreu na cama, né, que foi o Papa Doc, que expulsou a classe média, e um ditador razoavelmente incompetente, que é aquele, o baile do bode, né, Trujillo, na República, a festa do bode, né, da República Dominicana, que abriu, modificou a economia, se enriqueceu e morreu assassinado. Dá para ver que nem sempre a eficácia política, né, é boa para o país. Bem, o que é que levou, dando um salto, o que é que levou o Brasil a ir para o Haiti? Eu falei desse momento, no final do governo Itamar, que nós queríamos voltar para as Nações Unidas. Nós tivemos três experiências extremamente importantes, que foi a presença do Brasil na Namíbia, em Angola e em Moçambique. Então, o Brasil, através das suas forças armadas, contribuiu para a solução de três programas, de três questões internacionais. Ajudar a terminar a Guerra Civil em Moçambique, servir, no caso da Namíbia, de fiel para que a África do Sul aceitasse sair do território da antiga África do Sudoeste, e, ao mesmo tempo, assegurar aos sul-africanos do regime racista do apartheid que as tropas cubanas em Angola também sairiam. Foi isso que o Brasil fez através do general Péricles. E isso levantou a ideia de uma certa competência brasileira no trato dessas questões. Então, quando há crise, quando cai, ou quando o presidente Aristide é levado a sair, ele é levado a sair no dia 29 de fevereiro de 2004. E a situação que ocorreu em Porto Príncipe foi dramática, porque ele tinha dissolvido as Forças Armadas, ele tinha uma polícia que ele não confiava, ele tinha uma série de gangues, como era o nome, general, dos fantasmas, dos chimeres, não é? Mas ele tinha uma guarda aproximada de segurança privada norte-americana. Quando vem da República Dominicana ex-militares que querem derrubá-lo, a companhia norte-americana disse: olha, o nosso contrato termina no dia 28, não vamos renová-lo. E quando as forças, digamos, insurgentes vinham de Gonaíve, a opção de Aristide era simplesmente ser como outros presidentes haitianos foram, trucidados pela turba. Nas primeiras grandes intervenções americanas é que um presidente foi simplesmente arrancar nos pedaços deles. Então, Aristide, em função disso, realmente assinou uma carta de demissão, entrou no avião, foi para Jamaica, República Centro-Africana e depois a África do Sul. E esses países que entraram, três potências do Norte, Estados Unidos, França, ex-potência colonial do Haiti, Estados Unidos, aquele país que ocupou o Haiti de 15 a 30 e tantos, com medo da chamada Marée Noire, quer dizer, a Maré Negra,
aqueles barcos que vinham e jogavam quantidade de pessoas nas praias da Flórida, não é? Resolveram ocupar aquilo, resolver aquilo. E dois presidentes olharam para nós e ligaram para o nosso presidente da República, pedindo que o Brasil estivesse. A nossa doutrina é de não participarmos de forças a não ser as forças de paz das Nações Unidas, sejam elas do capítulo 6 ou sejam elas do capítulo 7. Nós tivemos uma exceção. A exceção foi no final dos anos 90, quando nós mandamos um pelotão de PE, não é, para Timor, ainda numa força dita multinacional, porque nós demoraríamos muito de resolver e não queríamos que a Austrália tomasse aquilo só para ela, e porque o Brasil tinha tido uma posição importante no reativação do dossiê Timor-Leste no Conselho de Segurança. Eu era auxiliar do embaixador Celso Amorim lá no Conselho de Segurança nessa época. Então, é o Brasil olhando dentro das Nações Unidas e procurando afirmar o seu lugar no mundo e usando as forças de paz como instrumento para isso. Os senhores leem muito a imprensa brasileira, a imprensa internacional, dizem que o Brasil só está porque ele quer ser um membro permanente do Conselho de Segurança. Isso não é verdade. É uma das razões, mas não é a única razão. Quer dizer, o Brasil, se alguém faz uma pesquisa histórica, nós fomos uma potência pequena na Segunda Guerra Mundial. Mandamos 25 mil soldados para a Itália. A nossa marinha fez uma luta, não é, heróica, porque estava desaparelhada, aqui no Atlântico Sul, mas no final da guerra, dos cinco potências que hoje são membros permanentes do Conselho de Segurança, duas eram potências menores. A França tinha sido derrotada, estava lá o general de Gaulle e o general Leclerc andando atrás dos exércitos americanos. A China era ainda a China nacionalista, que manteve o assento até a década de 70, estava sendo derrotada por Mao, né, e pensou-se que o Brasil poderia ser membro. E Stalin vetou. Stalin disse que o Brasil é um satélite dos Estados Unidos. Né? E por isso nós não entramos, nós ganhamos a subida honra de ser o primeiro país, todos os anos, a fazer o discurso de abertura da sessão anual da Assembleia Geral. Então, em 1989, o presidente Sarney, inspirado por um diplomata, o embaixador Paulo Nogueira Batista, colocou no seu discurso que se o mundo fosse reformar as Nações Unidas, porque o mundo mudou muito, o Brasil aspirava a ser um dos membros desse Conselho de Segurança. E nós mantemos, muita gente aqui não sabe o que é o DN, né? Mantemos uma posição de uma certa permanente vigilância. Mas a nossa ação internacional, ela não se pauta por essa vontade ou obsessão. Ela se pauta pelo fato de que o Brasil é um dos cinco maiores territórios do mundo. Depois do Haiti, eu fui ser o Canadá. Fui para o Canadá, fui ser embaixador no Canadá. E muitas vezes os canadenses me perguntavam: poxa, o que é que o Brasil quer no Oriente Médio? O que é que o Brasil tem a ver com Timor-Leste? Eu dizia: olha, nesse planeta existem muitos apartamentos, 200. Agora, entre os cinco maiores estão o Brasil e o Canadá. E nós queremos ter uma voz no Conselho do Condomínio. Então, a nossa presença no Haiti, além do bem que nós temos feito, reflete muito essa decisão do Estado brasileiro, que talvez ainda não tenha sido incorporada pela sociedade brasileira, de que nós temos que ter um voto e uma voz forte no Conselho do Condomínio desse planeta Terra. Então, eu sou um diplomata de carreira, ministro de primeira classe, carreira diplomata,
General Heleno e o general de exército. Nós dois somos funcionários do Estado brasileiro, instrumentos do Estado brasileiro, para a consecução das suas políticas, para a consecução dos seus objetivos nacionais. O fato de que nós temos que estar cada vez mais no mundo. E o Haiti foi e tem sido um dos grandes laboratórios. Então, os senhores viram aí de como uma missão de paz num lugar caótico conseguiu trazer um mínimo de ordem. Nós temos agora no Haiti, apesar de tudo isso, a esperança reconhecida por essa organização que, da qual nós fazemos parte. Quando nós falamos de ONU, e muitas vezes eu e o general Heleno, e depois o general Elito, o general Bacelar, o general Santos Cruz, que conviveram comigo lá, falamos muito mal da ONU. A ONU não faz isso, a ONU não faz aquilo, a ONU não faz isso. General Manuel Castro, que era o nosso conselheiro militar, que muito me ajudou lá em Nova York, também falava mal da ONU. Mas o fato é que nós somos parte da ONU. Nós temos sempre que fazer uma divisão, porque esse vocábulo ONU significa várias coisas. Significa, primeiramente, o conjunto dos seus Estados-membros. Em segundo lugar, significa o secretariado, ou seja, aquela burocracia que durante 60 anos nós criamos e se transformou numa galáxia de muitas agências. E como toda a criação da humanidade, muito pouco coordenada entre si. Quando o general Heleno falou de que era necessária uma ação da nossa engenharia para fazer obras para a população haitiana, aquilo naquele momento, para nós segurarmos uma situação extremamente tensa, muitas vezes quase explosiva, era uma necessidade tática, imediata. E a resposta de Nova York era essa. Bem, quem cuida de desenvolvimento é o PNUD, que é o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, e que não tem competência nesse momento de fazer isso aí no Haiti. Então, nós criávamos os, como era, Quick Impact Projects. Brigávamos com os japoneses, com os americanos, para tirar um dinheirinho daqui, botar no DPKO, Departamento de Operações de Paz, passar para o general e para o representante especial do secretário-geral, para poder pagar a nossa companhia de engenharia, a companhia de engenharia chileno-equatoriana, que estavam lá cheio de máquinas, mas não tinham nenhum insumo, de modo que a gente pudesse fazer uma estrada asfaltada. O presidente Preval um dia me disse: Paulo, por que vocês não asfaltam a principal rota dos tap-tap para que as crianças possam ir para a escola? Quer dizer, fazer aquilo era uma ação extremamente inteligente para reduzir, não é, o grau de tensão numa cidade de 3 milhões de habitantes que não tem iluminação noturna, a não ser no seu centrinho, do qual apenas 6 mil pessoas tinham acesso à água encanada. Eu não tinha. Eu era o embaixador que tinha que trazer, né, caminhão de água para casa. E essa situação nos levou, há quase 9 anos da independência, a um pedido de que o Brasil seja o último país a deixar o Haiti. Então, quando nós falamos que o Brasil vai sair do Haiti, ele vai sair do Haiti. Mas a demanda da maioria da população e a demanda das principais forças políticas do Haiti e do próprio secretariado é que a nossa tropa seja a última a sair, porque ela se mostrou a mais confiável. E por que é que ela é a mais confiável? Tem muito a ver com a experiência histórica do Haiti. Em 1958, quando ainda não havia televisão, um grupo de negros, ou um grupo que tinha meio negros e mulatos, venceu uma
seleção branca. Foi a Copa do Mundo da Suécia. Não é? Isso foi passado em todos os cinemas do Haiti, cinemas ao ar livre. Então, pela primeira vez, os haitianos viram um time, como é que se diz, misturado. Haviam negros, havia o Rei Pelé, não é? Vencer uma coisa branca. Nós entramos assim no coração da primeira República Negra, da primeira República que, no fundo, foi um imenso fracasso para o povo haitiano, porque todos os outros subiram. E por que é que foi um fracasso para os haitianos? Porque o Haiti foi boicotado. O Haiti não poderia dar certo no século XIX. Quando nós tivemos, não é, a revolta haitiana, isso foi imediatamente noticiado na Bahia. Não é? Os negros se levantaram no Haiti. E também na Geórgia. E também no Mississippi. E também em Cuba. Então, os Estados Unidos só reconheceram a independência do Haiti depois do fim da escravidão, depois do fim da Guerra da Secessão. A França bloqueou o Haiti até 1830, eles assumissem uma dívida que só pagaram 100 anos depois. Então, tudo isso fez com que o país nunca conseguisse ter uma pujança econômica. Houve um boicote contra o país, que levou a essa situação trágica. E a nossa presença hoje é da tentativa de, através de uma ação das Nações Unidas, de restabelecer a autoconfiança do povo haitiano, de restabelecer a esperança que eles, trabalhando com a comunidade internacional, possam efetivamente criar uma democracia que funcione. Isso não vai acontecer na minha geração, na minha vida, provavelmente. Mas que a esperança voltou, voltou. Que nós temos hoje partidos políticos, há muita corrupção, há muito tudo. Mas a volta disso, a possibilidade de encontrar algumas atividades econômicas que sejam sustentáveis, a consciência de quem tem que se fazer a regeneração da cobertura vegetal. E nós temos hoje em dia muitas ONGs brasileiras, uma delas é a Viva Rio, trabalhando nisso, mas sempre com o apoio dos nossos instrumentos de Estado, no caso, não é, o Exército Brasileiro, a Marinha do Brasil, o Ministério das Relações Exteriores, o Ministério da Saúde, o Ministério da Educação. Eu tive coisas, experiências extraordinárias, como pesquisadores do Museu Nacional do Rio de Janeiro irem aprender sobre o vudu e decompor o vudu e ver dentro daquilo onde há elementos que remetem para a nossa experiência de religiões afro-brasileiras. Então, nós temos também muito que aprender com o Haiti. Eu não sei se eu já falei mais da minha meia hora. Eu não olhei o relógio à hora da começo. Hein? Viu? Eu fico à disposição de vocês para as perguntas. A minha, ou pelo menos o que eu recebi de mensagem, foi colocar isso dentro de um quadro político. Este é o quadro político, digamos, da nossa presença. Eu poderia aqui contar muitas histórias. A última é um pouco sobre um erro terrível e quase um ato de indisciplina que o general Heleno fez. Nós tínhamos lá no Haiti um grande hotel, caiu no terremoto, o Hotel Montaná. Quando eu cheguei para ser embaixador, Celso Amorim, que era o nosso ministro de Relações Exteriores, me disse: Paulo, eu vou para Porto Príncipe, vou ficar no Montana, e eu quero que você traga todos os candidatos à presidência da República para encontrar comigo. Eu digo, embaixador, eu chamo ele de embaixador. Ministro, chefe, são 30. Então, escolha aí uns 10. E aí escolhi os 10 e fui falar com o René Préval, que disse: eu não vou ver um ministro branco sentado no hotel de luxo da cidade, porque eu perco meus votos. É um ato de quase submissão. Se ele quiser falar comigo, eu vou na sua casa, tem que ser depois das 6 da tarde, nós nos sentamos os dois, com pouca gente, e aí eu vou. Fui falar com o Amorim, mas esse cara pensa que ele é o quê? Eu digo: olha,
eu acho que ele vai ser o candidato que vai ganhar a eleição. E aí foi Amorim para lá. E o Montaner era uma maravilha, uma coisa bonita, cheia de flores. Mas pouco antes da minha chegada, a dona do Montaner foi sequestrada. E pediram um significativo resgate, quase $350 mil. E havia uma suspeita que o sequestrador podia ser da polícia. Então ela mandou dizer o seguinte: eu só confio numa pessoa para entregar o resgate, no general Heleno. E o general Heleno pegou um carro, botou $350 mil no fundo e, sem segurança, foi encontrar com os bandidos e conseguiu libertar Madame Cardoso, dona do Montaner. A gente podia mandar prender o general Heleno por insubordinação, falta de tino político, mas ele foi um homem de uma coragem extraordinária. Depois resistir aos beijos, não é, da dona, que não era de jogar fora, mas o senhor resistiu. Muito obrigado. Bom, antes de passarmos às perguntas, eu gostaria de fazer duas que, de certa maneira, já tocam algumas das questões que são aqui trazidas nessas questões da audiência. Eu gostaria de colocar ao general Heleno a seguinte questão, em função de um dado que o senhor aponta sobre os projetos de impacto, que há pouco também o embaixador se referiu, mas é que essa expressão, projetos de impacto rápido, estão previstos nos manuais da ONU de operações de manutenção de paz, que dentro das cinco vertentes de manutenção de paz, que seria prevenção, restabelecimento, manutenção, a própria imposição de paz e a consolidação, na consolidação existe a previsão dos projetos de impacto rápido. Mas eu gostaria antes de chamar a atenção para um aspecto. Nesses manuais que falam da ONU, onde tem uma construção de uma doutrina, que a ONU chama de doutrina de responsabilidade de proteger, existem três princípios: o consentimento, a imparcialidade, o recurso à força, não recurso à força, salvo, no caso, legítima defesa, para o cumprimento do mandato. O consentimento houve, porque houve a demanda do próprio presidente do Haiti, que tomou posse na vacância do outro presidente. Então, com relação especificamente sobre a questão da imparcialidade, eu conduzo a pergunta da seguinte maneira. A resolução, a primeira, a número 1542 de 2004, fala em componente civil e componente militar, mas chama atenção para o componente civil, na verdade, o aspecto securitário, porque a todo momento fala da polícia, ou da polícia internacional ou da polícia nacional do Haiti. E no parágrafo 13, existe lá a promoção do desenvolvimento econômico e social. Já na resolução 2070 de 2012, que é a que está em vigor agora do Minustah, para o exercício do Minustah até outubro deste ano, essa menção da promoção do desenvolvimento econômico e social saiu do corpo como parágrafo e veio para o preâmbulo, o que juridicamente tem um componente interessante, porque sai de uma busca de uma efetividade e entra ali como um projeto mais geral. Então, de certa maneira, podia ser até se pensar como uma espécie de um retrocesso. Na sua palestra de 2005, que está na internet, que o senhor fez na Secretaria de Assuntos Institucionais, e hoje o senhor também reproduziu, que os problemas no Haiti são maiores do que os problemas militares, são questões sociais, ecológicas e políticas. O senhor chamou a atenção para os problemas de pobreza, desemprego, precariedade das habitações, o lixo, e que, portanto, demandariam exatamente esses projetos, além desses que o senhor já apresentou como projetos que o próprio Brasil promoveu de impacto rápido, mas aqueles que a própria ONU prevê como consolidação da paz. Lá nesse documento de 2005, na sua palestra lá na Secretaria de Assuntos de Estudos Institucionais, o senhor fala menciona que, na verdade, de certa maneira, a Minustah ela é orientada pelos doadores, a saber, França, Canadá, Estados Unidos e Inglaterra. São eles que definem, na verdade, os caminhos a serem seguidos pela Minustah,
Inclusive, o senhor chama a atenção ali sobre a questão do fato de que esses doadores esperam um momento do verdadeiro Vaticano, que o Haiti se torna o verdadeiro Vaticano em estabilidade e segurança, para que depois entrem os investimentos. Então, fica um ciclo vicioso. Nem o paraíso acontece, nem a tal da segurança não acontece, e, portanto, não vem os investimentos. O senhor chama a atenção até nessa palestra de 2005, em função de uma tese de uma pessoa que apresentou lá, que, na verdade, a lógica haitiana de organização termina não sendo respeitada por essas referências da ONU. O senhor até menciona que, na Cité Soleil, pelo senhor, entraria primeiro a tropa, como o senhor fez, entraria a tropa, caminhão do lixo, os médicos e depois os postos de saúde. Ou seja, realmente implementaria, faria teria determinadas atuações, mas mais do que isso, demanda dinheiro, investimento para libertar as pessoas do desemprego e da miséria. Aí vem a questão, finalmente. Fazendo um pouco o papel do advogado do diabo, que é um pouco a minha missão aqui, ó, e do professor, via de regra, não seria, no final das contas, com base em uma série de documentos, de disposições que estão na internet de vários movimentos sociais, então tentando abrir o espaço para que essas questões dos movimentos sociais sejam respondidas, quer dizer, não estaria, no final das contas, o senhor até citou ainda há pouco o Boat People, que é o barco lá que leva, que o senhor disse que era o terror, o trauma do americano, né? E que, ou seja, que a guarda costeira americana tem a maior preocupação exatamente em relação a esse barco que traz os tais imigrantes haitianos. Então, não estaria, aí a pergunta do advogado do diabo, não estaria o Brasil fazendo, no final das contas, um papel de força de ocupação ou força de intervenção, trabalhando a serviço dos Estados Unidos para manter essa tal dessa estabilidade? Porque em todas as resoluções da ONU sobre a manutenção de paz, sobre as operações de manutenção, todas elas vêm lá no preâmbulo. Estabelecimento, manutenção da paz e da segurança internacionais. Essa paz e estabelecimento, essa paz e a segurança internacionais, não seria efetivamente, então, dos Estados Unidos? Tem uma frase do Noam Chomsky, num dos livros que ele trata sobre as operações de paz, ele diz que estabilizar é incorporar uma região ao sistema global dominado pelos Estados Unidos. O senhor disse ainda há pouco que foram 10 mil americanos que entraram depois do terremoto. Nos documentos que eu tirei da internet, movimentos sociais dizem que foram 22 mil soldados americanos. Tudo bem que foi para essa ajuda humanitária que o senhor disse, mas não estaria o Brasil, no final das contas, a serviço dessa estabilidade, dessa segurança, que, na verdade, é da segurança das fronteiras dos Estados Unidos? Está ligado? Essa não é acusação, mas essa ilação, ela já foi feita várias vezes em relação à MINUSTAH. A MINUSTAH seria uma missão a serviço do americano. É uma maneira de encarar uma situação de instabilidade de um país que vem se arrastando ao longo da história com crises sucessivas, e que chegou a uma situação de pré-guerra civil, e julgar que isto aí é um problema exclusivamente do americano. É claro que o americano tem preocupações com o Haiti, pela proximidade geográfica, pela reação que os haitianos demonstraram ao longo da história, de a primeira porta de saída que eles buscavam sempre era em direção à Flórida. Então, existe uma preocupação de não aumentar o efetivo da diáspora haitiana no Haiti, na Flórida. Hoje, a única receita que é contabilizada anualmente no orçamento haitiano, sem ser dos doadores, que é um mistério, que a gente nunca sabe o que chega e o que não chega, mas contabilizado, e que eu sempre ouvi falar, nunca vi isso escrito, mas sempre ouvi falar, é que era US$ 1 bilhão que vinham da diáspora para as famílias haitianas, e que isso é que dava um mínimo de sustentabilidade
a essa economia tão empobrecida. Então, eu não acredito que nós tenhamos sido instrumentos do americano geopolíticos, porque para nós também a situação do Haiti, mal ou bem, influi na situação do Brasil. A proximidade nossa do Haiti, ainda que não seja tão evidente quanto a do americano, ela acaba sendo bem maior do que se imaginava, porque há laços culturais fortes com o Haiti, isso ficou comprovado ao longo da missão. Hoje, quando aconteceu o terremoto e que as portas dos Estados Unidos continuaram fechadas, para onde os haitianos correram? Porque eles já têm uma outra visão do Brasil, para o Acre. Então, foi organizada uma imigração, ou desorganizada uma imigração, totalmente clandestina, e chegaram milhares de haitianos em busca do Eldorado, que para eles passou a ser o Brasil. Eles não sabiam nem o que era o Acre. Os caras entraram lá num troço, pegaram um bote, foram parar no Equador passaram por dentro do Peru, de repente desembarcaram em Tabatinga. Não tem nada a ver. Quer dizer, chegar em Tabatinga falando francês, sem ter uma profissão que possa ser utilizada de imediato, numa área saturada em termos de mão de obra. Então, tudo errado. Mas eles viram, para eles, o Brasil hoje passou a ser, para muitos deles, aquela visão que os Estados Unidos representaram ao longo de toda a história haitiana. Então, eu não acredito que o Brasil fosse se prestar a esse papel. Claro que o americano tinha interesse em não abrir uma outra frente no Haiti. O americano estava com várias frentes abertas no mundo e a possibilidade de novamente ter que intervir no Haiti com uma força, eu duvido, isso eu assino embaixo, duvido que o americano interviesse no Haiti com o número de, com a tropa que nós aceitamos intervir. Da mesma forma que ele interveio da outra vez, com 20 mil militares, ele iria intervir com 20 mil para resolver o problema. E essa intervenção deles após o terremoto que você se referiu, foi uma situação de crise em que eles vislumbraram uma nova corrida desse povo em direção a qualquer coisa. Né? Bom, esses caras vão invadir a República Dominicana, vai dar um desespero na população e nós vamos ter um genocídio coletivo. Então, eu acho que a atuação deles após o terremoto não podia ser outra. E só eles têm capacidade de mobilização, de montar uma força. Eu falei em 10 mil, mas eles depois colocaram mais gente. Pode ser que tenha chegado aos 22 mil, mas de imediato. Poucas pessoas têm ideia do que é colocar 10 mil militares no lugar onde não tem um bar para comprar um café. Porque é diferente de colocar 10 mil militares em Copacabana. Colocar 10 mil militares no lugar onde não tem um lugar para comprar um café e, de repente, criar uma linha de suprimento para abastecer esses militares é um feito militar. Fazer isso em 48 horas é um negócio fantástico. Eu tenho certeza que nós não temos a menor possibilidade de fazer isso em um ano, hoje. Hoje as Forças Armadas Brasileiras não mobilizam 10 mil militares em um ano. Escreva e assina embaixo. Tu concorda, João Carlos? Em um ano, nós não somos capazes de mobilizar, a essa distância, 10 mil militares. Eles mobilizaram em 48 horas. É um troço fantástico. E eu não, em nenhum momento, eu me senti como trabalhando em proveito da segurança dos Estados Unidos. Eu estava trabalhando, como disse o embaixador, como um instrumento do Estado brasileiro, servindo ao Estado brasileiro como agente do Estado brasileiro, numa missão que o Brasil assumiu e que nós tínhamos, por obrigação, representar bem o Brasil. Se aquilo estava favorecendo, de alguma forma, Estados Unidos, Canadá, a França, na hora lá, não passou na minha cabeça. E, obviamente, se nós os favorecemos, pelo menos eles têm que nos aturar no mesmo nível e num nível de influir na situação internacional de uma forma que, há alguns anos, nós não tínhamos capacidade de influir. Agora mesmo, nós tivemos aí o convite, não sei se vai se concretizar, mas o convite ao general Santos Cruz, que foi o comandante João Barroso Magno lá no Haiti, e o convite de João Santos Cruz para ser o comandante
da missão de paz mais complicada da ONU, que é a missão do Congo, com 23.700 militares. A única missão que tem autorização para intervir com missões robustas, que é quase missão de guerra, em situações de conflito, e que nada mais é do que uma homenagem à competência. E aí não dá para convidar a tropa brasileira, mas na minha opinião, o convite ao general Santos Cruz é a antecipação a um convite para que o Brasil participe da missão do Congo. Isso aí também não tem nada, não li, não ouvi nada, é mera intuição. Eu acho que o Santos Cruz seria o precursor de um convite para que a tropa brasileira participasse da missão do Congo. Hoje nós temos tropa no Líbano, então eu tenho a impressão que o Brasil cresceu no cenário mundial a partir de uma demonstração de competência que aconteceu no Haiti. Às vezes fomos contestados, muita pressão, não sei o quê, mas eu posso garantir que em nenhum momento, nem eu, nem nenhum dos meus subordinados, nos sentimos como sendo instrumentos de desígnios americanos. Eu não aceitaria esse papel, posso garantir que eu não aceitaria esse papel. Muito obrigada, general. Eu passo uma questão ao embaixador. Embaixador Paulo Cordeiro, no pós-Guerra Fria, o fenômeno principal da segurança humana são os conflitos armados internos. Houve um declínio dos conflitos armados interestatais. Até o próprio site das Nações Unidas fala disso. E essas reivindicações desses conflitos internos dizem respeito aos direitos humanos, ou seja, tanto os direitos civis e políticos, de democracia, boa governança, Estado de Direito, e os direitos econômicos e sociais e o respeito aos direitos culturais. Eu lhe perguntaria o seguinte, a gente poderia considerar que seria uma decorrência, esses conflitos armados internos, essa proliferação, é uma decorrência da distensão, né, da eliminação, do processo de desterritorialização pós-Segunda Guerra Mundial, onde havia sido feito um loteamento do mundo, de certa maneira, em zonas de influência, e o Haiti era a zona de influência exatamente dos Estados Unidos, então não se comportava mais, havia uma consequência do pós-Guerra Fria, essa distensão, essa modificação do panorama, ou seria uma consequência do próprio processo de globalização, com novas tecnologias, avanços científicos, que mostraram à população, deram à população mais informação e viram que Estado de Direito não é mais suficiente. Ou seja, democracia formal, Constituição, só isso não é suficiente. É necessário que a democracia efetivamente esteja presente, muito mais do que a democracia formal, e sim a democracia em termos materiais, ou seja, direitos econômicos, direitos sociais e o respeito aos direitos culturais. Alô? Professor, eu acho que são as duas coisas. Nós temos o fim da Guerra Fria, acabou com uma certa disciplina. E, ao mesmo tempo, abrir espaço para essa mundialização. Muitas pessoas, as representantes, eu te acompanhando, que falavam, né, do fim da história. O fim da história de um modelo. Nós tivemos, na verdade, quando eu falo fim de disciplina, eu vejo o que aconteceu na antiga Iugoslávia, né, onde cada comunidade quis, só aquele que achava os seus direitos, inclusive culturais, e levou uma guerra civil que necessitou de intervenção externa. Nós temos hoje, eu sou subsecretário para África e Oriente Médio. Eu tenho uma situação na Síria, no qual há uma vontade legítima da população de chegar a um grau de liberdade política que o regime de Bashar al-Assad não permite. Mas, ao mesmo tempo, um alinhamento de potências externas à Síria, cada uma com a sua visão do que deve ser o mundo, um Irã xiita, com influência sobre um Iraque que, no momento, tem uma preponderância xiita, e que representou
uma vitória tática para os Estados Unidos quando ele derrotou Saddam Hussein, mas colocou lá uma situação que não é aquele que eles querem. As potências do Golfo, Catar e Arábia Saudita, com uma motivação religiosa e também de manutenção, exportação, digamos, da sua oposição interna, uma visão turca de um, que eu diria, islamismo leve, tudo isso acoplado ao papel nosso no mundo, aos desejos das potências internacionais, das antigas potências ocidentais, os Estados Unidos, a França. Então, nós temos cada dia situações muito mais complexas. Então, quando nós falamos que estamos entrando num mundo multipolar, isso quer dizer que alguns polos são muito mais fortes. Quer dizer, hoje em dia, os Estados Unidos talvez seja o único país que tem uma capacidade logística, e aí eu sublinho, capacidade logística de força aérea e de forças navais capazes de levar um grande número de tropas. O próximo é a força aérea privada da Ucrânia e da Rússia, que não é mais do governo. São aqueles grandes Antonov que a ONU às vezes contrata. E em problemas cada vez maiores. Nós temos, por exemplo, pessoas que anunciaram o fim do Estado. Mas nunca houve tantos estados quanto no nosso momento presente. Eu tenho 54 ou 55 na África. 54 membros da União Africana e mais o Marrocos. Só que nós não reconhecemos a República Árabe, quer dizer, o Saara Ocidental, como um país. Só isso eu dou uma resposta que a presidenta Dilma fica irritada comigo, que eu não sou muito preciso. 54 ou 55? Ou seja, o mundo ele está com essas situações, né, onde nós temos que fazer diagnósticos. E a outra coisa, e os estados africanos que estão fazendo 50 anos? Muitos deles enfrentam situações de instabilidade causadas, né, pela própria vontade popular, onde um certo grupo étnico dominava tradicionalmente, os outros que conseguiram um mínimo de expressão através do voto, não é, querem uma parte maior do poder político, do poder econômico. O Haiti, voltando para o Haiti, é um país relativamente fácil. Ele tem um sentido de nação, ele tem um sentido de língua, que é o crioulo, né? O francês é uma mera língua do Estado. Não é? Ele está incluído numa área muito volátil que é as Caraíbas. Uma área onde o Brasil hoje tem embaixadas em todos os países independentes. E onde os Estados Unidos, o Canadá, a França, a Inglaterra começam a fechar as suas embaixadas. O nosso grande concorrente é a Venezuela, Cuba e China. Então nós estamos todos colocando, não é, os nossos peões num tabuleiro mundial muito grande, muito complexo. Será que o Brasil tem força para isso? A gente tem que pensar. Mas temos também aquilo que eu falei, que está no artigo 4º da Constituição. Nós temos um dever constitucional de trabalhar dentro das nossas forças pela promoção da paz e dos direitos humanos. Isso é algo que nós não podemos correr, mas que depende muito dos senhores, não é? Cada vez mais um ministério como o meu, que historicamente teve uma grande autonomia no pensar a ação externa do Brasil, se sente limitado, porque agora eu tenho cada vez mais que ouvir a opinião pública, que ouvir a academia. Nós até criamos uma fundação, a Fundação Alexandre de Gusmão, que é para produzir livros, para vocês lerem, pensarem e ajudarem a gente. Obrigado. Bom, eu vou passar, então, um conjunto de quatro linhas, mais ou menos, de perguntas. Mas a organização do evento prefere que as próprias pessoas façam as perguntas. Eu vou, mais ou menos, orientar, digamos, o Mário Henrique Nóbrega Martins. Quer fazer a sua pergunta? Pode falar, fazer a sua pergunta.
Você prefere que eu leia ou eu leio aqui? Você fala. Na verdade, minha pergunta ela se desdobra em duas. Uma eu acho até que tem um pouco mais de relevância para o general e a outra um pouco mais de relevância para o embaixador. Mas, na verdade, a minha primeira pergunta ela se refere à importância que a entrada a missão de paz teve para a imagem do exército brasileiro para a nossa população. Até porque, por conta da até questão da ditadura, tal, a imagem do exército era... tinha um pouco controvertida, mas a partir dessa incursão no Haiti, na missão de paz, qual é a mudança que o exército pôde ver notoriamente para em relação à população brasileira? A outra, depois eu vou fazer para o embaixador, que se refere para o Brasil, nas relações internacionais, qual foi a importância da missão no Haiti? Bom, em relação ao que o Exército lucrou com a missão do Haiti em relação à sua imagem perante a opinião pública, eu acho que o saldo é altamente positivo, porque foi uma demonstração de que nós tínhamos condições de enfrentar uma situação inédita com uma série de problemas que nós não estávamos totalmente preparados para enfrentar, uma vez que nós nunca tínhamos pensado em ser utilizados numa missão de paz com as características da missão do Haiti, e só não usufruímos mais, e eu posso dizer isso de cadeira, porque eu fui chefe do Centro de Comunicação Social do Exército, porque o Exército ainda é uma instituição muito hermética. Nós ainda não sabemos fazer comunicação social. Comunicação social hoje é um dos fatores de decisão do comandante. Então, missão, inimigo, terreno, meios, e hoje pode acrescentar lá, personalidade do comandante e comunicação social. E comunicação social, desculpa, está diretamente ligada à personalidade do comandante. E, por formação, os nossos comandantes não são donos de empresa. Não tem a preocupação de marketing, não tem a preocupação de se jogar na mídia e explorar as coisas positivas. E quando nós apanhamos, nós reagimos depois de apanhar, né? Então, podíamos ter usufruído muito mais. Mas por essa forma de low profile que o Exército adota na sua comunicação social, nós ganhamos bastante. Menos do que mereciam, mas o suficiente para ter isso contribuído para que as Forças Armadas hoje liderem qualquer pesquisa sobre confiança da população. Mas eu continuo a dizer, e vou dizer na semana que vem, vou fazer uma palestra sobre comunicação social para os oficiais de Estado-Maior. O Exército é igual à Ferrari. Todo mundo acha bacana para burro, todo mundo acha o Exército confiável, todo mundo compraria o Exército, mas pouca gente conhece a Ferrari por dentro, né? Então, isso que está acontecendo aqui hoje, eu sou totalmente a favor. Vamos abrir as portas dos nossos quartéis para os nossos universitários, que conhecem pessimamente o Exército, desconhecem as suas Forças Armadas. Ao invés de terem orgulho das Forças Armadas, às vezes recebem lavagens cerebrais ideológicas que não representam a realidade e saem impregnados de um monte de bobagem que fica difícil depois de desfazer. A única maneira de desfazer é mostrar o que o Exército faz. Nós não temos nada para esconder. Se tiver alguma coisa para esconder, está errado e muda. Não tem que ter nada para esconder. Então, o Haiti foi uma grande vitrine para nós e nos trouxe coisas muito positivas. Alô? Eu acho que o Exército, voltando um pouco para a primeira pergunta para o general, ele ganhou muito também. E o Brasil ganhou com a presença no Haiti. Quer dizer, hoje nós temos um Exército, que eu chamo uma palavra que é um pouco complicada,
mas muito mais cosmopolita. Nós tínhamos um exército que mandava oficiais para passar um ano como adidos e voltavam e não saíam mais. Nós hoje temos, mudamos essa cabeça. Nós podemos mandar as pessoas para uma, duas, três, quatro operações de paz. Nós podemos mandar para o Estado-Maior das Nações Unidas, no DPKO. Nós temos demanda, nós temos uma componente naval da Unifil no Líbano que já tem 3 almirantes brasileiros comandando. Eu cheguei uma vez lá na fronteira do Líbano com Israel, com o nosso almirante, e fui visitar o comandante da força, que era um general espanhol, que disse: "Ya viene el ministro, vice-ministro de Brasil con su almirante sin barco." Que foi uma descortesia. Eu digo: "Não, não és um almirante sem barco, é um almirante com barco, turco, grego, alemão, Bangladesh, indonésio. Em breve vai chegar um barco brasileiro. E nós já temos 3 fragatas lá em rotação." Quer dizer, isso é porque nesse mundo multipolar, nós somos um polo. E nós precisamos de um exército que vá lá para fora, de uma marinha que vá lá para fora, de uma força aérea, que são instrumentos do nosso Estado brasileiro, junto com o Itamaraty, com as grandes empresas brasileiras, com as grandes ONGs brasileiras, com as igrejas brasileiras, não é? Protestantes ou católicas, o Brasil está saindo para o mundo. Então, isto é um aspecto, e um aspecto positivo. Na medida que o Exército Brasileiro e os fuzileiros tiveram êxito no Haiti, nós temos demanda. Por que é que nós estamos repetindo o comando da componente naval da Unifil? Por que é que a ONU vem buscar um general brasileiro que teve êxito? Quando eu estava no Haiti, num dado momento, eu vi coisas horríveis. Me chamaram de genocida. Num dado momento, eu tive uma visita. Tem algum jornalista aí? Não? Isso não pode botar na imprensa, tá? Eu tive uma visita de um embaixador americano, de um embaixador canadense, dizendo que as forças brasileiras eram covardes, que nós não queríamos perder gente. E o general Heleno ouviu de um general indiano porque ele não usava morteiro. É porque nós usamos a inteligência, nos dois sentidos, tanto a inteligência da cabeça quanto a arma da inteligência, para levantar os nossos oponentes, e conseguimos fazer uma vitória com um mínimo de perdas civis. Nós não tivemos mulheres e crianças estendidas na frente dos nossos quartéis, mortas por soldados brasileiros, como houve no Iraque. Não é? Eu não posso comparar isso publicamente, mas o fato é que o uso da força ele tem que ser dosado de acordo com a necessidade do momento. E a gente pode dizer hoje que já há uma escola de presença brasileira nas forças de paz. Então, isso é que é importante. Hoje em dia, a comunicação social, numa situação de conflito, ela é um componente essencial da vitória. Nós temos que ter, e nós temos em diplomatês, a chamada diplomacia pública, que é o equivalente a comunicação social de um comandante militar. Então, nós temos que engajar a percepção da sociedade, de aparecer, não é, como algo positivo. E mesmo que a gente tenha feito um enorme bem, se isso não aparece, não conta para aquela sociedade. Então, são elementos que estamos todos tendo que mudar. Aquela história, o mundo muda o tempo todo. E nós temos que nos atualizar, nos preparar. Quer dizer, há uma demanda por Brasil lá fora. Isso é algo que não é aquilo que o Conde de Afonso Celso escreveu, "Por que me ufano do meu país?" Não é isso. É uma situação real. Nós temos uma potência que é a maior potência do mundo, que é os Estados Unidos da América, em termos militares e econômicos. Nós temos uma potência em ascensão que é a República Popular da China. Nós temos potências que estão meio paradas. Mas quando você imagina, no meu escritório, alguém chega e me diz: "Paulo, embaixador de um país da África Ocidental,
Eu preciso que o Brasil esteja lá. Vocês têm que ser uma presença de equilíbrio em relação a outros. Quando eu tenho dois ou três chanceleres de pequenas repúblicas da África Ocidental, dizem assim, será que a Marinha do Brasil não pode passar de vez em quando aqui? Porque eu tenho problemas com pirataria, ainda que a Marinha não reconheça a palavra pirataria, né? É assalto no mar, dentro das áreas territoriais. Estou falando isso porque mesmo um candidato à presidência do Haiti faz no seu discurso, eu quero que as forças armadas dos países estrangeiros saiam do meu território, precisamos acabar com essa ocupação militar estrangeira. Isso é insuportável. Ele desliga o microfone, corre para a gente e diz assim, olha, eu falei isso porque pega bem na minha eleição. Por favor, não saia. Eu vou colocar uma questão final, que é a que recorrente. Algumas pessoas fizeram a mesma questão, por exemplo, a que o Diogo faz. Qual a experiência, que é interessante, né? Qual a experiência adquirida no Haiti? Como a experiência adquirida no Haiti ajudou a missão de pacificação no Rio? Acho que é importante que o general fale a respeito um pouquinho. Olha, essa pergunta é muito interessante, porque isso tem sido meio sabotado aí. Tem gente que diz que buscou essa experiência. Aqui no Rio mesmo já ouvi essa bobagem, que isso foi copiado de um outro país. E eu tenho todos os dados, porque eu sofri o problema na pele. O primeiro contingente brasileiro não estava preparado para uma missão de capítulo 7, estava preparado para uma missão de capítulo 6. A missão, quando foi organizada pela ONU, desconhecia a situação do Haiti pós-Aristides. Eles não sabiam que as favelas haitianas estavam impregnadas com gangues muito bem armadas, muito bem municiadas. Até hoje eu não sei por onde chegam as munições que abastecem essas gangues. Não sei se o Barroso Magno conseguiu descobrir lá, mas era difícil chegar à conclusão de onde que vinha tanta munição, né? E essa situação nos surpreendeu, porque eu tinha um efetivo pequeno, eu tinha que enfrentar os ex-militares no país inteiro, e as gangues, dessa maneira, atuando de uma forma completamente inesperada, quer dizer, a bandidagem, para uma tropa militar, uma tropa do exército, nós levamos um susto. O primeiro contingente ficou espalhado até pela enchente de Gonaíves, pela situação numa cidade chamada Inche, que teve uma situação séria com os ex-militares, nós tivemos que deslocar a tropa para lá. Então, o contingente ficou espalhado, e à medida que as tropas iam chegando e nós melhorávamos o dispositivo, começamos a assumir a situação e começamos a entender que a missão era de capítulo 7. Nós precisávamos agir com mais energia. Quando o segundo contingente chegou, já preparado pelas informações que nós havíamos passado ao Brasil, já chegou com uma outra postura. E o terceiro contingente já foi um contingente da tropa paraquedista, que já chegou com faca na boca, que já chegou disposto a mudar essa situação de hesitação, de emprego institucional da violência, porque o emprego institucional da violência compete às Forças Armadas. Pouca gente aceita isso. Emprego institucional da violência. O emprego institucional da violência é competência das Forças Armadas. E no caso do Haiti, era competência da missão de paz, de todos os contingentes. Empregar institucionalmente a violência em prol dos direitos humanos, ou seja, na proteção dos humanos direitos. Os direitos humanos existem para proteger os humanos direitos, né? Fora disso, não adianta ter direitos humanos. Então, essa situação de emprego da força, ela foi num crescendo e nós fomos assumindo uma postura muito mais agressiva em função da reação das gangues. E foi essa progressão que fez com que a gente não violasse os princípios de direitos humanos, empregasse conscientemente a força, de forma moderada,
e chegasse àquela situação de estabilização que permitiu primeiro as eleições, mas ainda numa situação ruim de estabilidade, depois uma situação de bastante favorável em termos de segurança, e aí que nós começamos a cobrar com ainda uma intensidade maior a chegada desse dinheiro que vinha dos doadores. Eu me perdi um pouquinho com... sobre a UPP. Bom, aí, nesse segundo contingente, no meio dessas acusações que a tropa brasileira não queria... Porque ele não estava acompanhando o que estava acontecendo. A tropa brasileira entrava em Belé, entrava numa emboscada, levava tiro para burro, trocava tiro e saía. O que que o bandido dizia? E isso acontecia aqui no Rio de Janeiro. O que que o bandido dizia para a população? Está vendo como esse cara tem medo da gente? A imprensa, que era haitiana, falava creole, ia fazer entrevista com eles em creole, e eles diziam na rádio, em creole, a tropa é frouxa, entra na favela e sai, não tem peito de ficar aqui, a gente dá 10 tiros e eles vão embora. Nós não tínhamos ainda a noção de que nós tínhamos que permanecer para exatamente ter um outro tipo de atuação. Aí o comandante do segundo contingente, que ainda era general, depois passou a ser coronel, o segundo contingente era comandado pelo general Vilela, que hoje é o comandante de operações terrestres, general de exército, na época era general de brigada, meu subordinado, chegou para mim e falou: Heleno, você deixa eu instalar uma companhia permanentemente dentro de Belé? Pô, você vai instalar a companhia lá dentro, mas aonde? Não, tem um quartel abandonado lá, no topo de Belé, eu limpo aquele troço, dou uma ajeitada e boto uma companhia lá dentro. Falei: bom, Vilela, tudo bem, nós gastamos dinheiro, era um quartel abandonado de uma companhia de transmissões do Haiti, completamente abandonado, nós reformamos tudo, gastamos dinheiro brasileiro, ajeitamos tudo, colocamos a tropa lá dentro, em condições muito precárias de conforto, mas padrão milico. Entramos lá dentro e a partir daí a atuação mudou totalmente, porque nós estávamos a cavaleiro da situação, apesar de não ser um morro igual a Rocinha, o Morro do Alemão, mas era uma elevação suave, mas quem estava de cima para baixo, lógico que tem vantagem. Passamos a atuar muito mais rápido e o principal, começamos a receber informes. De madrugada o cara batia lá na porta. Eu queria falar uma coisa, tem um bandido que está lá no meu beco lá, o cara está lá atemorizando todo mundo, ia lá e pegava o cara. Então, começou a mudar a visão da população em relação à tropa, nós começamos a ganhar a confiança da tropa, passamos a fazer patrulhas a pé e a atuar rapidamente de cima para baixo. Nessa ocasião, eu fui visitado lá mais de uma vez por essa organização não governamental, o Viva Rio, pelo Rubens César e pelo então comandante da Polícia Militar, Coronel Biratã. E esteve lá algumas vezes e eu passei tudo que nós tínhamos aprendido. Fizeram uma primeira tentativa, que ainda não era o doutor José Maria Beltrame, era secretário de segurança, não era ele ainda, fizeram uma primeira tentativa disso na Rocinha. Deu errado, fizeram tudo errado, eu não vou entrar em detalhes aqui, mas eu não tenho dúvida que a nossa experiência do Haiti foi o embrião do que aconteceu aqui nas UPP. Tanto que as tropas do Exército que foram empregadas no Alemão foram preferencialmente tropas que tinham experiência no Haiti. A situação era muito semelhante, guardadas as devidas proporções, mas era muito semelhante. Em razão da hora, vamos encerrar. E eu gostaria de dizer só uma coisa ainda. Os alunos, as pessoas que fizeram questões, que gostariam ainda de ter essas respostas, de repente podem encaminhar um e-mail a seccultural@clubemilitar.com.br e a gente encaminha os palestrantes. A outra questão... os alunos, as pessoas que quiserem colocar algumas ideias com relação aos próximos painéis, por favor, interajam exatamente através desse e-mail. Tá? Nós teremos um a cada mês até outubro, e é importante que vocês interajam com o clube, principalmente porque o canal é esse, quer dizer, há um projeto junto com a Faculdade de Direito, mas quem rala mesmo é o Clube Militar. Então, intercedam, deem opiniões, façam algum tipo de recomendação através do e-mail do Clube Militar. Tá? Agradecemos a presença de todos.
Convidamos a aluna Luísa Fonseca Dutra, da Faculdade de Direito, a receber das mãos do presidente do clube, simbolicamente, o certificado de participação a que faz jus. E informamos que, ao término do evento, os certificados dos demais universitários deverão ser retirados na mesa ao fundo deste salão nobre. O presidente do Clube Militar fará entrega ainda aos painelistas e à mediadora um diploma de agradecimento por abrilhantarem nosso evento com suas participações e conhecimentos. Agradecemos a presença de todos, encerramos as atividades desta tarde e aproveitamos para convidá-los para o próximo painel, a ser realizado no dia 13 de junho, com o tema Corrupção e Ética. Uma perspectiva que eu nunca vi.